OU, aqui da Mais Green, vem para iOu. Fala, pessoal! Denilson Show com Chico Garcia, mais um episódio do podcast. Você que está acostumado a acompanhar o podcast toda segunda-feira das 8 às 10, a gente tem essa edição especial numa sexta-feira, ou seja, Sextou com o podcast Denilson Show com Chico Garcia. Ao longo desses meses, antes de chegar na Copa do Mundo, a gente vai fazer algumas edições especiais. Com pessoas envolvidas diretamente com a seleção brasileira, viagens e tudo mais. Então a gente vai ter que abrir umas brechas na agenda para fazer essas edições especiais do, do podcast Denison Show com Chico Garcia. Antes de apresentar o meu amigo para vocês, que muitos não conhecem como atleta, e a gente vai saber um pouquinho da história dele como atleta e também na, na gestão da CBF, quero dar uma boa noite ao meu parceiro Chico Garcia. Mais um, né, Chiquito? Mais um, Hã? beleza, hein? Mais um episódio, né, Chiquito? Cê estando bem, cê estando meu parceiro. bem. Parceiro, ó. Abraço rapaziada que está no chat aí, pode mandar perguntas para o nosso convidado, um abraço para a Experiência, Casa 11, o Grupo Vibra, a Sportsbet.io que está sempre com a gente, Corrientes 348 que oferece aquele jantar, aquele rango, aquela delícia para os nossos convidados e para a gente aqui também. Um abraço para todo mundo, já vai mandando a tua pergunta, já vai participando, tem um link aí para você inclusive... Se cadastrar no nosso mailing para você saber informações, receber informações exclusivas, antecipadas, fazer parte da nossa comunidade não custa nada, né? É só você se cadastrar lá, já que você é fã do nosso podcast toda semana e agora inovando na sexta-feira também. Vamos que vamos que a sexta promete porque eu estou aqui ao lado de dois campeões mundiais Não, é mais tá um segurada, programa chama. é mais um programa que eu eu Tô só eu só fico aqui né <laughs> só fico na verdade desfrutando né eu represento você que tá aí do, do outro lado foi de futebol eu sou da geração desse cara desses caras né mas desse cara assim quando eu comecei a acompanhar futebol ali em 92 93 e aí tem um jogo que me marcou muito que foi aquela supercopa do Brasil São Paulo e Flamengo e, e aí surgiu esse, esse cara desfilando, né? Muito habilidoso. Calma, defesas, Também, Calma, assim. Não posso namorar moral, não. tanto calma. assim. Calma, Chiquita. Juninho Paulista, seja bem-vindo. Chuck Norris! É, meu <laughs> <Explica> parceiro. isso aí já. Já começa explicando é. isso aí. Chuck Norris, ele precisa brincade, explicar mano. muito, né? precisa é, explicar muito. É, é. é uma amizade já de, de um bom tempo. O meu amigo Juninho é o nosso convidado hoje do podcast. É. Juninho Paulista, coordenador é do futebol da CBF, Garota. hoje. Mas antes fez muito sucesso dentro dos campos, né, Tio Primeiro um abraço, <laughs> meu. Obrigado. Que é Faz isso, muita um diferença você estar aqui com a gente. Imagina, cara. Você, o Chico, pô, show de bola, acompanho já no, no Instagram o programa. Pô, ficou muito legal, acompanhei. Última último aí, o Zé, uma resenha. Zé, <laughs> foi, foi, Zé. Léo Mauro, enfim. Pô, Sim. show. Prazer meu tá aqui, imagina. Que legal. Parabéns é. aí pelo... Juninho Paulista veio depois, né? Começou só, veio, começou vem Juninho. Em né? mil. Começou Juninho. Vem em 2000 com o Juninho Pernambucano. Então vamos começar falando primeiro do Juninho. Depois a gente começa a falar... <laughs> só de do Juninho. Juninho, juninho Paulista. <laughs> Ai, é, vamos começar com o Juninho. Oswaldo é Giroldo. É isso aí. <laughs> Fala um pouquinho do começo da tua carreira. O sonho já era, desde futsal, moleque, né? ser jogador futsal, de futebol. Futsal. Depois ia fazer parada. Seis enfim. anos, dele. seis anos no futsal do Juventus. Da Moca. Né? Da Moca. Eu era ali do Parque São Lucas. E aí tinha um tio que era diretor do Juventus, me levou lá. E aí eu comecei no futsal. Só aos 13 que eu fui pro futebol de campo, no próprio Juventus. E aí eu comecei a, a, a jogar futebol de campo, é, trazendo tudo aquilo que a gente ganha no salão, né? agilidade, pensamento, é, pensamento rápido, é, desvenciar do marcador, enfim, é, levando para o campo, tendo aí esse, esse início de carreira difícil, né, no campo, no salão, nem entanto, mas no campo pela parte física, né, eu era muito pequenininho, né. <laughs> Começa eu era pequenininho, né, Chuck Norris? Eu era, eu era, eu era. era, eu era, de era, era, era de... é? Prejudicava, <laughs> prejudicava, cara. Era muito pequenininho. É, e... Além de pequeno, era franzino. E isso atrapalhou um pouco. Aí foi tá, mandado mas embora. Mas era rápido. Era, cara, mas... E, e é... habilidoso. É, é mas... E também se Até não encontrar fosse, alguém né? que confiasse é, nessas, nessas características... Então fui mandado embora do Juventus, fiz um ano no Juvenil do Corinthians, fui mandado embora. Já no campo. Mas Faz tudo por causa campo, da altura, campo, campo. você Faz acha, Muito por ah, causa cara, da altura. Ah, cara, sim. É? Sim, sim. É porque eu imagino, você chegava lá, desenrolava, jogava e tudo mais. Não, mas sim, não serve. E porque... eles não acreditavam que eu pudesse, é, é, com aquele corpo o franzino, chegar num profissional. Entendi. Né? Aguentar o tranco no profissional. E aí foi foi daí que eu fui pro o Ituano. O futsal foi rapidinho, então? Você não ficou muito tempo jogando futsal? Não, 6 aos 13. Ah, ficou bastante eu tempo, fiquei, mas fiquei. você migrou porque você quis migrar Sabe pro. Sabe pro... a categoria que eu comecei? Sabe como que chamava a categoria ah, que eu comecei? No futebol? No futsal? Ah. É, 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 fraldinha. Ou de... ia falar dentro de leite? É, fraldinha. Fraudinha. Pô, seis sei anos, aqui. né? É, seis ah, aninhos. Seis aninhos, aninho. E aí no futebol você começou a ser mandado embora. Você quis ir pro campo? Quis ir pro campo. Você quis ir pro ah, campo. Eu, pro eu, campo. Gostava, eu gostava do campo, tá. Olha, é. Chegou no momento, eu cheguei no futsal até juvenil, joguei na GM. Joguei com o Giglinho. Que na época era top. O Giglinho, o. Ah, caramba. Agora, o Sandrinho... O, o futsal o GM, Sand... na época, era, era muito bom. Era forte. Muito era bom. Era muito forte. E aí, aí eu, sa... eu tava na GM quando eu fui pro Ituano. Aí, eu tive que largar o futsal. E aí, fui pro, fui pro Ituano nessa época. Então, joguei dos seis aos 13, cara. O teu pai e tua mãe sempre te apoiando? Sempre, Ou cara. a mãe... Filha, não! Filho, não. <laughs> Pô, Estudar. Pai, eu... É... é. O seu não, pai e sua não, mãe não. sempre te apoiaram. Sempre, sempre me apoiaram. Sim. Sempre. Sempre. Sempre me levando pro, pros treinos, meu pai indo buscar, minha mãe de, de ônibus, é, começando a dirigir, é, ela, ela me levando às 5 por hora, era mais, eu chegava mais rápido no ônibus. Você é falar, oh, mãe, do eu tô indo pra Dona Luz. Peraí, peraí pera que eu vou descer, já abri a porta, descia, porque a velocidade <laughs> que ela, ela ia... <risos> <risos> mas são histórias aí eles me levavam no Juventus enfim acompanhar aí tinha o meu pai ficou famoso pelo Chevetinho ele tinha um Chevette, Chevette e aí todos os jogos do Ituano no interior né na época de juniores juvenil a gente jogava no, assim, no interior de São Paulo e ele ia cinco seis horas de viagem ele ia lá com o Chevetinho tava lá todos os jogos e fazia conhecia, a diferença para você fazia olhar para que bancada de saber ah, que o pai muito, tava lá muita muito. e na época de, de concentração do Ituano Cara, tinha os meninos que, que chegam assim, é, buscando ali tudo, vêm sem muitas condições. E, e eu sempre tive boas condições, né? Assim, meu pai é Sim. de classe média. Então. E aí, na concentração, minha mãe, final de semana. É, eu trazia bolacha, trazia um monte de coisa pra gente dividir lá durante a semana com, é, com a galera, né? Legal. Eu peguei uma fase que eu não podia é. abrir a bolacha no busão, tá ligado, né? Não. Porque todo mundo ia pedir, tá ligado? <laughs> é, então eu abria bem escondidinho. <laughs> <ó. risos> Daí aquele barulho. É. Os cara, metadinha. e é. já acabou, é, mano. Já você ia dar só, comia uma bolacha é. só. É, e aí é. por isso é. você tem essa ligação com o Ituano. Sim. Por isso. Sim, começou por isso. aí? Por isso, comecei lá. É, virei profissional lá, né? Cheguei no Ituano em 90. No, no ano 90, aí joguei uma, um campeonato de juniores. Aí no ano seguinte subi pro profissional. É, era o Cilinho, o treinador. Sim. Pô, é, mas eu joguei pouco. Né? Fiquei no banco, fiquei no banco alguns jogos no Campeonato Paulista. Aí joguei pouco. Aí no ano seguinte, aí fui pro profissional e aí joguei pô, o Campeonato Paulista naquela época eram 30 jogos. Aí joguei os 30 jogos. Aí me destaquei junto com o Guilherme do Marília, né? O, Gui, o Guilherme é Atacante. Que se destacou também esse campeonato. Aí o, aí o Tele contratou a Ô, gente. Ô, Juninho, você acha que o fato de você passar toda essa base sua no Ituano, enfim, é, ser de uma classe social média-alta, média, de alguma média? Média. média, média, média de, algum momento, de algum momento você acha que te atrapalhou ou não? Você, você levava de boa? Porque na teoria ou na sim. prática. Maior parte é, é periferia, Sim. enfim, ali lutando para conseguir algo, buzão para caramba e tal. Você é. acha que isso é. te atrapalhou um pouco ou não? não Se ele sempre, sempre levou de boa? Sempre levei de boa e me ajudou, cara. Me ajudou. Porque quando eu fui mandado embora a segunda vez, eu queria desistir. né? E Sim. falei, pô, vou desistir, já tô numa idade, sei lá, procurar um trabalho. E aí meu pai falou, não. É, vai vai que a gente segura vai até até onde você você puder é e porque nem sempre um... tem a estrutura né é. para você poder às é. é, uh, vezes é fácil, tem que ajudar cara. em casa aquela sim, coisa toda né sim, então teu sim. pai falou vai que a gente vai segura vai que a gente segura meu pai minha mãe foram um, pontar ponta aí ponta é, eu, assim, eu achei legal que você contou que você levava pro treino uh, dividia o lanche né e tal tudo mais sim. porque a molecada ali passando necessidade e tal e você dava o que tinha assim né sim, ajudava sim, também é. É, todo mundo dividia né tinha outros também que era de, de, de uma classe melhor. A gente sempre dividia. Naquela aquela casa de concentração. Sim. Né? Tinha um monte de gente. Um ajuda o é... outro. E aí você vinga no Campeonato Paulista e São Paulo? Vingo no Campeonato Paulista e São Paulo. Só o telê. Só Sol, o telê, assim. Ah, bem, chega aí, vamos foi, foi muito legal, né? Porque assim, eu tinha essa. Tive essa dificuldade, né? E aí quando eu, quando eu cheguei no oito ano. Pô, eu sou de São Paulo. Tive que sair de São Paulo numa equipe de interior. E, e aí, quando eu voltei para São Paulo, quando eu fiz esse campeonato, e surgiu é, proposta dos quatro grandes de São Paulo. Caramba! Olha foi aí. muito legal, cara. Foi muito legal. Ah, aí a altura que... já não era mais problema, é, né? Os caras é já queriam. Não, não, já tava não. gigante. É, já Queremos tava... esse baixinho aí. Tava gigante. E foi muito legal. E aí, assim, é, a escolha pelo São Paulo, acho que foi, foi muito certa. Você pôde escolher, foi, inclusive? Felipe. Foi, cara. Porque eu, eu, eu me lembro na época, o Pepe. Né? Ele estava de treinador da portuguesa. Uhum. E aí ele falou, pô, Juninho, vem pra cá, São Paulo, pô, São Paulo tem jogadores de seleção, dificilmente você vai entrar pra jo vai jogar, você vai, vai ter que esperar um pouco, aqui você já vai chegar jogando. E aí outros também é, faziam uma proposta, aí eu falei, não, vou vou encarar esse desafio aí. E aí você chegou no São Paulo e pegou aquele Timaço do São Paulo já, né? Puts, aquele Timaço lá. E automaticamente. Tinha oito você... jogadores na seleção naquela época. Desculpa, Chico. Desculpa, Chico. Ué, mas eu, por que, que você tá falando isso? É, calma, Chico. Eu não entendi, eu do é, grêmio. Não, entendi por que, que você tá falando. isso. Você por grêmio, acaso eu tava eu lá? Eu você jogou tempo. onde? Eu tava de gandula nessa época. Você era, de... <laughs> era gaudulho. O seguinte já, a gente já jogou junto. Não, você tá falando de 94 e 43? 93, é, que eu, cheguei. eu cheguei. 94 aí teve a que eu, ah, 95, Supercopa que você Copa, mencionou. Nossa senhora. Que foi é, é. o primeiro Flamengo? Foi o Timaço do título. São Paulo, aquela é, final é, foi Flamengo cê, também. E você não chegou jogando no São Paulo? Você chegou banco ou não? Você já chegou? Cheguei não, cheguei banco. É, é engraçado, né? Eu cheguei no São Paulo e esses jogadores foram para seleção. E aí foi a minha primeira viagem internacional também, que nós fomos lá pra Compostela. Tinha aqueles torneios Compostela. lá de Carranza, na Espanha, de Carranza, Tereza Herrera. É, de Carranza. Tereza uhum. E aí, nós fomos jogar lá. E aí, foi o time desfalcado. E aí, lá eu fiquei no banco desse time. Falei, putz. Ficou bravo ou não? Ah, não. Falei, ah, tô Porque ferrado. Aqui só falta né? tamanho, né, tio? Aqui só falta tamanho. É bravo? É, é bravo. É, é bravo. <laughs> ah, falta tamanho só. É. Falei, tô ferrado. Sem sem a metade do time e eu tô no banco ainda? Quando os caras voltaram, então. E aí, engraçado que quando. Aí fizemos o torneio. É, quando eu voltei, os, os caras voltaram, o Tele me deu a oportunidade de jogar junto com os caras. Como é que foi essa resenha com o Tele? Desde a tua chegada, a tua indicação dele e tal? O Chico, o Tele, cara, assim, eu, eu, não, eu não, não me lembro do Tele assim, ser um cara é, muito focado em tática. Uhum. Ele era focado na individualidade de, dos atletas. Né? Então, por exemplo, ele olhava, via o que ele poderia melhorar. Né? Vi os seus defeitos, onde ele poderia potencializar a individualidade de cada, de cada um do seus jogadores e trabalhava nisso. Né? Então, comigo, ele trabalhou muito no posicionamento e, e soltar a bola um pouco mais rápido. Olha aí. Né? No Cafu, ele trabalhou no cruzamento ah, que a gente vale Ele contou aqui. Ele contou? Aqui. Ele contou? Ah, sim. Não, se você é. ligar pro Cafu, ele tá cruzando a bola agora. <laughs> ligar ele. É, se eu ligar pro Zé, já tá E o André É o que tomava André. Só grudava atrás do gol, mano. André, André, Luiz tomava dura, cara. Pra caramba. É. Então assim, ele, aí ele, ele falava assim: "Olha, olha o, olha o Toninho Cerezo". Né? Então ele foi, falou, falou assim: "Você já viu o Toninho Cerezo receber caramba. bola marcado?" E é verdade, né? Ele né? O, o velhinho pegava a bola, tava sempre livre. Ele falava: "Olha o jeito que ele se movimenta, olha o, olha o posicionamento dele dentro de campo". Então assim, Aí potencializar o individual no coletivo, né? Vai, vai ficar mais forte. E mudou muito de lá para cá, né, Ju? Essa, a, a, a gente vai chegar, óbvio, vai falar muita coisa ainda. Ah. Essa questão tática e de treinamento mudou, mudou oxe, demais, beixe, né? Muito, Evoluiu muito, né? Muito, muito, muito rápido. Muito, né? Muito, muito. A intensidade hoje é muito, é muito, muito maior tenso, do que né? do que da, da nossa época. Aí eles falam, por exemplo, de, dessas é, quando terminava o treino fazer trabalho específico Sim. tal uhum. hoje assim hoje tem mas Não é porque... Igual antes. ah porque com a intensidade do treino Aí eles falam, pô, você é perigoso um machu de, ma é, machucar. E é, é perigoso mesmo, é mesmo. porque é, o treino é muito rápido, que é muito intenso. Que é importante, Chico, a gente ouvir isso, porque como a gente. Óbvio, eu já tem muito tempo que a gente. Eu parei de trabalhar, você trabalha com futebol, antes a gente tinha mais acesso, né? Ou pelo menos o jornalista Sim. tinha mais Ixi. acesso ao campo. Ixi. Hoje também não tem esse acesso ao campo, que é. às vezes a gente está lá na imprensa lá e a gente começa a criticar, né? Pô, hum. é, porque, porque o cara não pô, tá faltando é, um queria... um batedor de isso. falta, sei lá. A gente queria tá ver mais treino faltando batedor de e falta, porque. Então é bom a gente ouvir o cara que tá dentro, né? questão de, de intensidade, é, né? É, e mudou. aí, quando, quando você virou um titular absoluto? Foi final de... Foi e... quando eu te ajudei lá no Expressinho, é, né? Foi me quando me você me ajudou no <risos> <risos> Foi final de 93, 94, né? Acho que mais início de 94, aí foi o ano que eu, que eu fiquei mais titular. O famoso, famoso dia lá dos dois jogos, como é que foi pra você aquilo lá? Porque hoje os caras jogam... Hum. Meio tempo. <laughs> Tô cansado. Se eu poupar pro próximo. Peraí, pera teve, um, teve um torneio. É. Teve, teve um torneio, o Murici contou aqui, inclusive, é. né? Do, do, do Expressinho e tal. É, e aí você acabou jogando dois jogos no mesmo dia. Isso. O, o torneio que lembra? A gente disputou a, da Comebol. Isso. A Comebol a gente disputou com o Expressinho. Tá. Que era o Muricy que hoje de treinador, é a Sul-Americana. que é a Sul-Americana. Hoje é a Sul-Americana. E aí o, o, o Murici comandou essa equipe. E aí eu, eu era titular. Dessa equipe e entrava no jogo do, do principal. Você tava, né, é, tô, na, transição. tava a é, na transição. Era na nossa na na camisa 10. Transição. Né, o Denilson na transição. tava só. Cê é louco, só a capa do Batman. Então, mas você é... mostrou. Você mostrou o teu, teu gol ali. Mostrou, mostrou o gol, que, que foi gol. meu primeiro gol, mas Mostrou o gol vai e, a, é? e a foto, né? É, mas cara, é verdade isso aí mesmo? Você deu o passe pro primeiro gol dele? Meu primeiro gol. Foi como profissional. Foi. Aí a gente jogou, aí eu joguei de titular no expressinho. E aí, fiquei no banco do principal. Tio que nós, a lembrança que você tem desse time do Expressinho? Porque, poxa, você era um dos que fazia parte do time principal. E, enfim, quando você começa a jogar com a juvenilizada. <laughs> poxa, como é que era para você estar tá com a gente ali? Você já visualizava que muitos dali dariam certo e tudo sim. mais? Ah, muita qualidade, né, Dê? É, que time era bom, é, né, mano? Tinha muita qualidade. Vocês têm o quê? Cinco anos de diferença? Quase cinco, né? Isso, 49. Ah, quase cinco. Quatro é. anos. Aí o, o não quando o Bahia já tinha jogador que também estava no principal né o Caio o, né o Caio o Caio, Caio jogava. O, Caio tava, o KT. jogava KT. Ah, é, é. então o, o Rogério Ceni o Nelson que é o, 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 o Nelson Testa, que está o Nelson Sim, então já tinha jogadores jogando nesse no expressinho que também estavam na equipe principal né uhum. e aí o São Paulo a estratégia do São Paulo foi para disputar todas as competições fazer do, duas equipes né então, pelo menos um campeonato ele aliviava com os que estavam jogando aí as principais competições e aí deixava a gente lá. Geração, né? Eram dois times literalmente bons é, dois é, times. E, pô, eu lembro o, o jogo que nós fizemos com os Corinthians no Paquembu, com o Flamengo no Morumbi. Você lembra, lembra do Penharol no Morumbi? Você jogou esse jogo? Então, Penharol eu tava, no Morumbi. Eu tava suspenso. Por isso que nosso time jogou pra caramba. <laughs> jogou <muito. risos> A final, Penharol foi a Penharol, final, o penarol foi final. Penarol, jogamos seis, muito, né? seis, seis, Deixa jogamos e, muito. E, e batida na bola, chute a gol, cobrança de falta. você desde que surgiu você já, já treinava, trabalhava treinava. isso, treinava. O tele, o, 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 o tele fazia bastante nessa batida na bola de, de bater com, com a parte de com o peito do pé, né, deitar o corpo. Que ele falava da bola sair bem bem rente. Uhum. A gente ficava treinando isso com a muretinha, tem uma muretinha no CT. <laughs> E aí se, se, se você estava a bola ela passasse da muretinha, ele é. já, já reclamava. <laughs> então tinha esses fundamentos aí antes de, de você começar um treinamento. Eu acho e aí eu fazia bastante eu acho cobrança eu, de falta. Eu acho que eu preciso atender. Não foi nada combinado. Quem que tá ligando aí? Ah, não. Quem que atendo tá ligando? ou não atendo? Atende o... Eu vou atender, gente. Tartaruga vou Ninja. Atender. Tartaruga Ninja. Eu vou atender. <laughs> tá no Viva Voz, tá? Já vou te avisar que tá no Viva Voz. Caiu. Não tem muita gente ele vendo. Magre é útil. É, vai, não, continua. Não, não tem muita gente vendo, não. Tá. <laughs> ele, ele mandou que... aqui no WhatsApp. Tô assistindo vocês. <laughs> atende aí, caralho. <laughs> liga aqui, Roberto, que a gente vai te atender, irmão. Liga aqui. É. é. Vai, que ele falou que vai falar esse merda. É, ele é, falou, esse vou é, falar é merda outro irmão. Esse é outro, esse irmão. É outro irmão. Mas é. liga aqui, Roberto, que a gente. Não tava Direto nada combinado. Da liga da aqui Espanha. que a gente Direto vai. A gente te irmã. atende, irmão, pra contar algumas histórias. A gente vai chegar na. Na época de Espanha, e aí eu vou fazer da minha, a minha. Ele tá ligando de volta, a minha opinião, porque mais pra frente a gente vai falar. Deixa eu atender o Roberto Carlos, que ele tá me ligando aqui. São muitas emoções. Meu Deus do céu. Ah, não, esse é outro. Fala, Roberto! <laughs> Fala, Roberto! <risos> <risos> Ô, Magrelúcio! Tá. Ele, tá, ele tá, com, tá, tá com o famoso aquele jogo no São Caetano, velho, de lei pra ele baixar o volume do... Baixa, <laughs> Baixa o volume da sua TV. Senão vai, vai reverberar aí. Fala aí. É que eu tô, eu tô assistindo vocês aqui, é muito legal ver o, o gostoso. <risos> Começou. <risos> Roberto, você tá no seu lugar preferido aí da sua casa, né? Tá, e deixa eu te falar alguma coisa pra falar do Choke Norris, nosso amigo? Não, eu só vou assistir, eu só vou assistir aqui vocês. mandar ah, um bom. beijo pra esse gostoso, um beijo pro Chico, um beijo pra você também, tá? bom? beijo, Roberto. Tá, tá bom. Você ligou só pra falar. Olha, isso? conta uma história é. do Juninho aí, né? É só isso, você ligou? Fala uma história dele aí de Madrid, pô. Não, eu não posso contar. <laughs> pô, só tem proibida? Não tenho... Ô, Roberto, alguma previsão de vir pro Brasil? Você pode, que na época eu era solteiro. A previsão é de chuva, né? A previsão tá sendo chuva no Brasil. Ah, chuva e frio. Ai, ai. Quando você vir pro Brasil, a gente quer você aqui no podcast, beleza? Nossa. Eu vou aí, parabéns, tá muito bonito. Ontem eu fiquei, ontem eu fiquei três horas vendo você e o Zé, pra ficar mais três horas vendo você e o Chico e o Juninho aqui. Tá, tá bom. A gente vai chegar na fase de Madrid. Daqui a pouquinho. Tá é. bom, vai Um beijo. Parabéns, um beijo pra vocês três aí. Beijo, Valeu, lindo. Tchau, Roberto tchau figura <laughs> tchau, tchau. Roberto Nossa, Carlos a criança jogou cara, também é. Nossa. jogou muito jogou, né jogou. Jogou. Nossa, que foi sabe. um dos é, você falou tava falando para a gente não perder a, a, a sequência você estava falando de, de, do Tele Santana do não aprendizado não com o Tele Santana você ficou pouco tempo como profissional no São Paulo né fiquei foi até uma surpresa cara porque pô chegar com aquele timaço né e e aí no ano que eu sou que, eu, que eu, Consegui a titularidade, fico mais um ano e, e tenho proposta para sair, né? Eu não, eu não imaginava sair de São Paulo tão cedo, né? Com aquela. Até porque estudo. não era uma época que, que saíam tantos jogadores Sim. como hoje, né? A cada Sim. janela, né? Foi... E, não, e, não, e tinha lei, não tinha lei do passe, né? Isso. É, os clubes os clubes que detinham o direito, né? Sim. Mesmo você não tendo contrato, você tinha que ter a liberação do clube para sair. E aí eu me lembro que. Assim, eu cheguei com, com um valor muito abaixo, né, Chuck Norris? Sim. Cheguei do Ituano e o valor que eu ganhava jogando no titular de São Paulo era muito abaixo. Então, na renovação, eu eu pedi um valor justo, né, né acredito eu. E, e aí, o, o que o São Paulo estava pretendendo me pagar e o que eu gostaria de receber estava tava longe de, de a gente conversar, né, de, de, de entrar num acordo. Sim. E aí, nessa hora, veio o né, que eu que eu fui fazer um torneio pela seleção. A Copa Umbro, lá na Inglaterra, em 95. E aí o treinador do Middlesbrough era o auxiliar do, do treinador da Inglaterra. E aí ele me viu no torneio, gostou, e aí ficou monitorando, ficou monitorando porque eu não tinha ainda me enquadrado na, nas exigências da, da FA para poder jogar na Inglaterra. Então ele ficou monitorando mais um tempo. E aí veio e fez a proposta para São Paulo. Essas exigências têm a ver com convocação para a seleção tem, brasileira, não tem? Tem. tem. Ainda, era... ainda tem isso, Juninho? Ainda tem, mas está um pouco mais flexível. Tá, né? Tá. Mas aí você tá. fez gol, né? Aí, cê... aí no jogo você fez gol, não foi? Não foi nesse aí que você fez um gol em Wembley lá? Foi, na final, contra isso. a Inglaterra. E aí, isso. Aí, aí eu que atingi o caras... um número, porque assim, era nos últimos dois anos, você tinha que atingir o um número de 70% dos jogos da sua seleção nacional. Isso, dele. isso. E aí eu só fui atingir mais para frente com as convocações que vieram depois, aí eu atingi esse, esse percentual. Aí eles vieram para me contratar. E você quando você saiu do Ituano, você teve a, é, a proposta dos quatro grandes de São Paulo. Nesse é. momento você tinha só o Middlesbrough. Nesse Ou Você momento, tinha outras. Então, ou... Nesse momento é, é concreto só o Middlesbrough. bro, que eu que eu que que te Aí pareceu, falaram do assim... Arsenal, falaram de outras propostas, ah, mas não. assim, concreto o tal do papel timbrado não de timbrado, só chegou do Boro sim, só do Boro então mas aí quando chega o Boro assim você é, se surpreendeu você olhou você já conhecia o time você foi descobrir o que era você falou Pô, vou jogar no futebol inglês como é, é que foi não conhecia muito Chico porque não aparecia muito a, já era Premier League uhum. mas não aparecia muito aqui no Brasil era mais campeonato italiano e espanhol sim, né? sim. naquela época e e aí eles e o Brian Robson veio, que era o treinador, que foi um, um baita de um jogador inglês também, é, capitão da seleção inglesa. Uhum. E aí ele veio me mostrar o projeto, né? Do o projeto. O do, o é, o projeto, projeto. <laughs> o Luiz. E aí. Famoso. O Luiz aí... é O é, A hora que você jeito. puder, tem que ver, é, tem que ver. É, é, Nossa, é, que resenha, que resenha. E aí ele, aí eu, pô, gostei do desafio, gostei do desafio. É, era uma equipe mediana é, que queria se tornar uma equipe importante da, da Inglaterra. É, o Brian já estava lá sete anos, né, um projeto e o projeto caminhando bem. Né. A Inglaterra naquela época era muito mais físico, né, então pô, é linha direta, né, pegar a bola atrás, jogando para frente, aí dor no pescoço, quem ficava no meio. Aí eu falei, Putz, será que Vou conseguir jogar nesse. Na, pois na, nesse é, porque nesse, é um futebol né? que realmente é. a exigência física é muito grande, né? É. E você já estava. Você ganhou corpo quando chegou lá? Você teve uma exigência de ter que encorpar hum, não, os mas caras. Mas eles faziam muito mais musculação do que a gente uh -huh. aqui estava acostumado. E aí, cheguei engraçado, porque assim, olhando o futebol você de fora... Você já falava inglês quando você foi pra lá? Porra nenhuma. Falava não ou não? Não, pode falar, pode falar. Não, falar, não, não. desculpa. Hein. Não, você tá, tá aqui, você tá é, em casa. Mas sabe. vocês não falavam inglês, Porra, pra você chegou falar, lá? Albibeck, eu tive que ensaiar umas quatro vezes. <laughs> você foi tipo, sem falar nada? <laughs> e só tinha você de brasileiro só... Onde você chegou eu lá? Eu fui o segundo brasileiro aí pro futebol inglês. É, o é. Mirandinha foi o primeiro. É muito Só que o isso. Mirandinha foi antes da Premier League. Eu fui o primeiro brasileiro a, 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 a ser contratado na Premier League. Obviamente, isso te ajudou a falar o inglês rápido, ou não? Ou ah, você eu custou tive, um pouquinho? Tive três meses de aula lá isso, é, intensa, é. e aí foi no dia a dia com os atletas, mas o que eu falo assim, que eu, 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 iria, eu, eu iria concluir. Dentro de campo é totalmente. Perdão, eu te interrompi, né? Desculpa. Não, desculpa. É, é, <laughs> dentro de campo Lamentável. é totalmente, era totalmente diferente do que eu vi o jogo fora. O que tinha de espaço, dentro, você ia deitar. O que tinha de espaço para gente jogar, porque era aquela correria. Sim. E aí quando acalmava, o jogo ficava muito aberto. Opa! E o posicionamento ali que. onde eu tava no meio, não. Mas pegava a bola e, e os caras iam tudo afastando quando você ia para cima. E você gostava do de parte é, para cima. Então, assim, eu, eu, eu a característica do futebol inglês é, é, combinou com o meu jogo. Então. É, a adaptação dentro de campo foi muito rápida Aí fora de hoje, campo demorou um é? pouco. Quando você olha hoje o futebol inglês, você, você acha que você teria o mesmo espaço? Eu acho que é que acho menos. Que a tua, o teu talento menos, acho que ainda uh, é prevaleceria. menos, mas, é, mas você vê espaço. No, é, tá uma intensidade grande, sim. Mas você vê espaço ainda. É que o jogo é muito rápido, muito, né? aí sobra espaço. Hoje, hoje eu acho que é o melhor, né? futebol praticado, né, o inglês. Eu costumo dizer que na época já eram, um, para mim já era o um melhor. E aí só foi crescendo a Premier League, né? Então hoje é considerado o melhor e do e mundo. desses ingleses, tem um que você gosta mais de ver jogar, o City do Guardiola, o Liverpool do Klopp, que o Liverpool tem com o Salah ali o Mané, o tem essa Eu velocidade gosto mais do Liverpool. muito Mas, mais objetividade, é, né? É, é. nós tivemos é, o lá. City é mais... Nós tivemos lá assistindo agora o o City contra o Atlético de Madrid. Ah. Né? E a gente foi ver, tava eu, eu, Tite. Quem tava Eu, Tite. O, pr o primeiro e o jogo César. que você está falando do Atlético de Madrid fechadinho. Fechadinho, O Sim. primeiro jogo, isso, Sim. tá? Isso. Mas o, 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 o City me decepcionou um pouco. Porque é. é, sem objetividade. É, é querendo, o Titi e taca, Você né? tem duas linhas fortes aí de quatro. Depois eles formaram cinco e cinco. É, né? é. É, então você tem. Quando você tem uma oportunidade, pô, ataca, né? E é que o City Guardiola ficava, queria fazer é, o contra Rodando pra lá, com, rodando para cá, tentando o, o achar, Simeone. não vai achar. Então, se, se você não tiver uma oportunidade de uma transição. né? Então, decepcionou um pouco o jogo nesse sentido. Ganharam, o, o, o City acabou ganhando de 1 a 0 mas, assim, o jogo foi, foi ruim. Diferentemente do Chelsea e Real Madrid, que nós tivemos no dia nossa, seguinte. Que nossa! Que lá, em, lá em, na Inglaterra que foi um jogão. Foi um aqui Norris, quanto tempo de Inglaterra? cinco anos no total cinco anos é. e aí quando você parte para Madrid então futebol eu, eu europeu fiquei, e tal é, eu fiquei dois anos na Inglaterra e depois eu fui para Madrid sim é, aí assim é, Madrid é, a parte fora né então Porque você mudou nossa. completamente de, de cultura né isso isso muda completamente cultura uma cultura na Espanha, mais parecida com a nossa. Sim. Uhum. Então a adaptação fora de campo Ela foi mais rápida. Dentro de campo foi mais demorada que a Inglaterra. Oh, que Por coisa. causa da qualidade técnica do jogo. Qualidade técnica do jogo, é, às vezes muitos campos jogavam com o campo muito rápido, molhavam. Na, na... Ah, que doideira isso, né? Na eu, Espanha. Eu... É. Você demorou mais para se adaptar é. do. Mais para me adaptar. É porque o estilo de jogo dele, ao... a, a, gente, é era... a gente imagina que a Espanha seja mais é. adequada, é. né? Hoje, é. por exemplo. Né? É diferente. É o você está do dentro menos de campo. espaço e tudo mais. O é um espaço que você encontrava na Inglaterra, eu não encontrei você não encontrou. Oh, não coisa. encontrei na Espanha. E aí você vem com um jogador mais conhecido, assim, né? contratado, Sim. e aí a marcação é mais. Hum. Você falou que fez o caminho inimigo. que você voltou pra Inglaterra depois? Depois voltei pra Inglaterra. Eu fiz, eu fiz três estágios na Inglaterra, né? No Middlesbrough. É, fiquei dois anos lá na, em Madrid, né? No Atlético. Aí me lesionei lá, né? O do tornozeiro está você tá falando? A, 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 a a, antes a, da Copa. Com a entrada lá do, do, do Michel Salgado. Teu, par, teu parceiro. A, a, o teu... Amigo, ah, é o amigo do Roberto. Michel, pô. Fala pra ele não tá falando dele. É isso aí. <laughs> Michel, um abraço pro Michel Manda um abração pra Michel ele. Michel Salgado. <laughs> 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 Julia, esse foi é, foi o pior momento da tua carreira? Foi. Foi, né, Tio depois, depois da Copa de 2002, eu tive a lesão no joelho que eu cruzado. Mas assim, já disparado do tornozelo ah, foi. foi, foi. Que momento! Eu era titular da seleção, né? A gente tinha feito aquele torneio lá dos carecas na, Copa das, na das Confederações. Confederações. Copa das Confederações, Deitamo. né? Deitamos. Ficamos... Ficamos feios. Oh, e o Leonardo, que é a zoréba dele. Nossa. <laughs> o Leonardo, e a zoréba dele. E o Gonçalves, desse? que ah, ia, ia tirando o cabelo Gonçalo... e ia jogando debaixo da porta. Peraí, tô tirando! O Gonçalves tirou as trancinhas. Tirava as trancinhas e jogava lado da porta, <laughs> tá de... Go, é deu... porta aqui pra não entrar no Também depois da pressão, pra... né? Tive uma Porra. pressão. Rapidinho, raspa uma cabeça E o Leonardo, hoje, ele usa o cabelinho, então, por causa do problema, assim. Não, deixa eu ver, tá mais aqui, não. O Leonardo. Meu um beijo, Leonardo. Você é Sacanaio. louco, eu sou fã demais do Leonardo. É. E aí, aí, depois, eu tive essa lesão, voltei na Espanha mesmo, aí eu não voltei bem, né, da lesão. Não vou jogando aquele futebol que eu tava jogando. É, Você aí... volta antes da Copa ou depois? Eu volto depois da Copa. Aí então, depois da Copa então, já tava bom. Não então fui você não Copa. recuperou a tempo da Copa. Recuperei, fiz dois jogos né, antes, uh -huh. né, contra o maior que Barcelona. E mesmo assim eles não me levaram. Mas você eu... achou? Mas você acha que tinha condições de ir assim? Eu tava... acho que eu tinha condições. Agora eles, eu eles não... argumentaram. Não, não quero verdade, saber. Eu, eu quero saber. Eles argumentaram época. que eu não, não. Entendi tinha. na época, entendi. Não entendi na época. Agora hoje eu entendo. Ah, é? É, na minha posição. Eu ah, que legal isso. É, Cê, é, é muito é legal, legal. Houve alguma é, promessa, se pode dizer assim, Juninho? Se você se recuperar antes, você vai pra Copa? Houve. Opa. Aí que tá o problema. Houve. Ah, então. Porque você Não, teve não que... do Zagallo, foi do Lídio. Tava lá, o Lídio Paulo Paixão. Eles foram assistir o meu jogo, porque quando eu voltei, o primeiro jogo foi contra o Mallorca. E aí eles foram lá, na Espanha, assistir meu jogo. Falei com eles lá depois do jogo e tal. E eles falaram que, ó clinicamente a gente viu bem é isso que a gente vai passar para o e quando só um, um parênteses aí Chuck Norris é o momento da lesão você já falou ferrou porque foi próximo da você foi quem? Ferrou janeiro fevereiro foi fevereiro, lá, foi fevereiro, né? fevereiro então aí você falou putz. já era porque o, o doutor tinha me dado um diagnóstico de cinco meses para voltar é aí lá aí, é Aí... Aí era julho, né? Aí é, era aí era fevereiro. É, aí a convocação era em maio. É, aí eu falei, ah, esquece. Aí comecei a, aquelas primeiras duas semanas, tem que ficar de repouso. E aí eu, através do Juan Fieger, né, o falecido Juan, ele, ele me indicou o Nivaldo, Nivaldo Baldo de Campinas. De Campinas. E aí eu vim e comecei os trabalhos. Aí me internei na clínica, né? Saía a oito da manhã, oito da noite. E aí fui, fui. E a recuperação, ela foi ela foi mais rápida, mais rápida. Eu fui voltando, voltando. Em três meses eu voltei. Caramba. Puta, muito louco essa história. Em três meses eu voltei. Aí eu voltei e aí fiz esses dois jogos. Aí é engraçado, né? No dia da convocação, aí me liga uma rádio, lá em Madrid. Aí, Juninho, você pode entrar ao vivo aqui na, na convocação, tal, tal. Posso, tal. Aí dei uma entrevista e tô lá com o. Com esperando. Um fone esperando né? Puta, né? Aí começa a convocação. Pá, pá, pá. Aí começa os meio campo, tal, tal. Aí a hora que o Zagallo fala o nome do Giovanni, que era o meio campo, aí eu falei, ah... Putz, você já ferrei. sentiu. Me ferrei, não vou. Aí começou os nomes dos atacantes. Passou. Cara, Porque eu chorava. Ah, deve ser uma aí decepção. Aí o cara, o cara né? ficou tão, assim, sem jeito, que nem voltou comigo na rádio. Sério, Juninho? <laughs> aí desliguei. E aí foi, putz, foi uma decepção, Cara, foi Você tava na decepção. tua casa. Tava na minha casa lá em Madrid. E teus pais moravam com você. Moravam. Tava comigo. E esse momento com teus Pô, pais? foi horroroso. O né? momento da, da lesão com teus pais e depois essa parada O momento parada da, da lesão foi duro porque era assim, foi a primeira lesão séria que eu que eu sofri, né, como como jogador. E aí depois na sequência, foi um momento horroroso, mas depois me deu ânimo. Quando quando eu tava me recuperando, aí eu, porra, eu tive ânimo para poder me recuperar rápido para para poder voltar e ter a esperança de ir para a Copa é, e aí então assim foi uma decepção euforia decepção né então para se recuperar após depois é disso. porque foi na euforia estou me recuperando aí vai vai e aí teve matérias o pessoal foi lá é, em Campinas fazer a entrevista né dizendo que eu estava voltando tal tal e aí no dia da convocação foi uma decepção grande. eu, eu é, De verdade, é, até falei com o Zagali e, e tô devendo uma visita para ele, né? Falei com o Mário, que é o filho, para a gente fazer uma visita. Até o Tite também quer ir lá. É, mas é, é uma dúvida que eu, que eu fiquei, né? Porque, assim, o, o Giovanni, é, o Zagali não tinha convocado ele nenhuma vez. Era estranho. E aí ele convocou o Giovani pra Copa, tanto é que ele, ele faz o anúncio da equipe que vai jogar o primeiro jogo na convocação. Ele deu a convocação e deu a equipe do primeiro jogo, com o Giovani titular. Ah, eu não lembro, não não é, eu não tenho essa coisa. É, porque quem apanha... O Giovani tá... <laughs> não. Quem apanha não esquece. Né, cara? Eu não lembro. O Giovani não tava lembro, no Barcelona nessa época? Ah, ah, não, não tinha ido não. pro Barcelona ainda, não. É, excelente jogador. Não, nada, Deus, é, Deus, nada, cara, nada, nada contra, contra o, o jogo, É uma decisão que você achou que você estava. uma decisão técnica é que, sim, você fala, caramba. E que a gente está falando, para quem não. Enfim, os mais jovens, a gente está falando da Copa de 98. De, de colocar na internet, enfim, vocês vão Mas aí entender assim, a declaração, ó, o, enfim. A gente é. tem aqui dois campeões do mundo de 2002. Desculpa aí. E aí, óbvio que a gente vai, vai avançar e vai falar mais detalhadamente disso, mas agora eu, eu sou obrigado a dar um pulo, né? De quatro anos, e aí quando vocês ganham o Penta, voltou isso na tua cabeça? Do tipo, pô, eu, eu, eu tipo assim, eu vim na certa, né? Pô, é. eu, eu falo, eu brinco, né? <laughs> Eu costumo dizer, fina certa, mas, putz, disputar a Copa de 98 seria excelente. Que foi uma baita Copa Pô, também. Aquela seleção era Copa. ótima. Uma baita Nos Copa. O nosso time era bom. Nossa. Nossa Ô, Juninho, aí, após esse período de convocação, de machucar, a convocação não vai pra Copa e tal, como é que foi a, o, teu, o teu recomeço? Então, aí eu voltei a emprestar. Que você falou que foi eu, pra Inglaterra de é, novo. Aí eu fui e tal. pro Atlético de Madrid. Aí ele me emprestou pro, pro Middlesbrough de novo. É, até surgiu a, a situação de, de eu ir pro Aston Villa, né? Mas aí eu falei: não, eu vou para onde eu, eu me sinto mais seguro, né? Aí eu voltei pro Middlesbrough, fiquei um ano lá, né, jogando emprestado. Aí terminou o, o empréstimo. O Middlesbrough não fez a, a opção, a opção de compra. compra. Aí eu voltei pro Atlético. Mas sabe quando você passa dois anos da carreira, você fala: putz. E aí o meu sentimento Série, era: quero -se. voltar para casa. O meu sentimento pra foi: casa, isso. pra casa, Brasil. para casa, Brasil. Falei: puta, quero voltar para casa. Aí foi onde eu vim para aquele time massa do Vasco, de 2000. Nossa. E aí começa a ali virar tinha, volta. Ali aí tinha começa... o pernambucano. E tinha, aí, tinha aí que eu o virei Juninho Paulista. Que é isso. É, né? você é vê moleque. Esse é, viu? É. Você é, viu o é, Você viu? Você viu a malação? É. Depois é. eu vou falar do Paulista. Calma, é. agora e entra o Juninho Paulista. Um tinha mais o Juninho Polista. no Palmeiras. E tinha o Juninho do Vasco e tinha mais o Juninho no Palmeiras. O lateral esquerdo. O Juninho Não, Não é o que foi para a Copa com nós, não. Não, não, o Juninho, não. É, não. O Tio Naga. É, yeah, não é o tio não, Pedro, o Pedro de Lara. Não, é o Pedro de Lara. O Pedro de tio Lara. Nada, Pedro de Lara. Nossa, só tem lá, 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 lá. Vocês metiam essa no vestiário? Não, não. não. Pô. Tio Naga, o se o Chico do Céu, e que reserva. É Quando ele ficava nervoso, ele gaguejava. E aí... E aí, aí, fica, aí a gente que zoava. Aquele aí, Vasco campeão assim, da, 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 da Copa da, da, da... João Avelange. Mercosul, João Avelange. Transmissão do SBT no, com a, com a, com a... a bronca logo do né? O Yoguinho do SBT né? lá que aquele camisa aqui com o logo <laughs> do SBT, é. Eu lembro dessa Já foi, treta embaçado. foi embaçado. Foi eu... aí, então, aí eu vim para começar. Aí comecei a recuperar. Aí, o... Pô, o time voasco era cara... excelente, né, cara? Não. Cê... Ah, nem passava a seleção pela tua cabeça. Você falou, mano, vou voltar pra casa. Ah, porque, cara, fala, passava, vou Ah, vou me recuperar, né, pra, pra tentar ir para fazer parte da seleção de novo pra ir pra Copa. Doideira isso, né? Porque é. às vezes o cara perde o. É. o comprometimento <laughs> com seleção, né? Ah, mas você tinha não, o quê? Não. Que idade você tinha ali em 2000? 52. <risos> <risos> 27. Pô, pelo amor de Deus! Então, eu, e você, ainda, você ainda tinha copas no horizonte, né? Tinha. Então, tinha. Então, tinha. e aí você vem para um clube de, de vitrine que tinha investimento, que estava disputando o título. Sim. É óbvio que se, se você se destacasse, você tinha condição de voltar. É. é. E você aí lembra? Eu... E você. fala, termina. Não, não. Você lembra da tua da da tua volta para a seleção, da primeira convocação? Como é que foi Cara, falar, pô, lembro. pai, mãe, deu certo, voltei? Já, já era o Filipão. Sabe? Porque não tem como não fazer uma retrospectiva. Não, eu mano. fui com. Caramba, fui Leão ou. Leão, fui não. com o Leão, Leão. Fui convocado com o Leão. Candinho. Candinho. Que assumiu a seleção, acho que do, dois jogos. É... O Vandeco, pô. O Vanderlei também. O Vanderlei, o Vanderlei, não, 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 o Vanderlei não foi? Não me convocou, não. É, porque ele ficou ali convocou. naquela parte da Olimpíada, ali até isso, 2000. Isso, isso. E aí depois veio o Filipão, aí continuei. E aí você foi convocado aí você falou, caramba, agora já era. Hum, fui convocado, aí já, já, já era casado, né, com a Ju. E aí eu tava no Rio quando eu recebi a convocação. Aí eu vi a convocação ao vivo lá na televisão. E você aí... tá na rádio, você tá falando você com tá ninguém. Tá na rádio, você, tá... <laughs> você tá falando com ninguém Pô, na rádio. Então essa você tava Ainda esperando bem, né? também? Ainda bem que eu tava na televisão, porque a minha Pô. cara de decepção quando eu não, não escutei, meu Deus. Ah, meu Deus. <laughs> Mas essa você tava esperando também? Tava. Já estava tava tava mais tranquilo. mas assim, enquanto não sai seu nome, porque eu não era um das, é, da, vamos dizer assim, é, dos Os principais credenciados, nomes. né? Dos não passou nomes. na cabeça o trauma de 98? Ai, passou, vai que não passou. Tá enquanto você nome, não escuta o é. seu nome. Mas aí... Aí a rádio te ligou e você falou, não vou falar pra ninguém <laughs> hoje, pô. Ô, Juninho, <laughs> quando você estava em Madrid que foi, pô, acho que a gente se aproximou muito, principalmente quando você estava em Madrid e é só para lembrar, quando o futebol espanhol, principalmente o espanhol e o inglês, não para né, no final do ano. O sim. espanhol ainda, você tinha uma, uma margem ali de uma semana, dez dias no máximo, para vir para o Brasil, passar o Natal e tudo mais. Mas muitas vezes a gente passou o final de ano juntos lá, né? sim. sim. E normalmente, assim, eu faço só para falar o, o quão importante foi para mim, que eu era o mais jovem, você já tinha tido essa experiência de jogar na Europa o teus pais seus Valdo Dona Lúcia, a sua irmã Gi, um carinho enorme que eu tenho por vocês respeito enorme que eu tenho por vocês porque era um momento de desafogo cara para mim tô falando o meu sentimento porque eu ficava muito tempo jogando tipo, quatro cinco seis meses e às vezes não dava pra vir pro Brasil, pegava o trem, corria para casa do Juninho. E é uma casa época que dá uma bad, né? Porque é. a gente aqui no é, Brasil cara. é muito família, essa Sim. época de Natal. Ano e novo, e né? o Juninho sempre, sempre foi muito família. Sempre teve é. uma, uma relação é. com o pai, com a mãe, com a irmã, assim, que legal. Bonito de ver. Sim. Hoje com os filhos, com a esposa e tudo mais. Mas essa então, amizade vocês pegaram na seleção o e aí. Fortaleceu, é, fortaleceu para Espanha. Espanha. Fortaleceu na Espanha. Ou, ah, não, vem desde do São Paulo, na verdade, né? Ou não? No não, porque eu quando comecei a me destacar no São Paulo... Eu, é, aí ele saiu. saiu. Entendi. E aí depois a gente foi se encontrando na seleção e aí o futebol espanhol. Tanto é que, é, tanto, assim, meu ponto de vista, não sei. É bom a gente ouvir, do, ouvir o Roberto, ouvir uh -huh. você. Uh -huh. A gente, por exemplo, em 2002, a gente tinha feito um acordo entre nós três de cada um chamar o outro para tomar café sim. então a gente estava muito junto ah, na seleção é brasileira assim eu o juvenil do preto dos dois eu era o <laughs> mas eles sempre me trataram com muito muito carinho cara na seleção muito respeito mas especificamente esse momento Espanha uhum. que é uhum. quando a gente está longe dos nossos familiares dos nossos amigos e tudo mais a gente ah, sent, eu cara. eu pelo menos sentia a falta sim. e eu encontrava esse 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 carinho com a família do juninho com a família do Roberto Carlos e a gente passava momentos, pô, a gente Sim? Se ria então, como muito. É que você, né? conhecia, ia sair é de Sevilha e é ia pra Madrid direto. A gente né? ria muito, a gente se divertia muito. o que dá pra contar muito. dessas festas de final de ano, Juninho? Que dá tá, pra vamos contar? Falar aqui? De, vamos <laughs> falar de. Hein? Não, ah, eu de aproveitar o pessoal? convidado aqui, <laughs> pô. Tem, tem que aproveitar fotos? o convidado aqui. Tem umas fotos aí que se a gente passar, ah, é? a gente cai, cai. Você é louco, cai todo cai, cai, é mundo. Cai, cai, cai todo mundo. Cai todo cai mundo, nesse... tá louco. Com quem estão essas fotos? Só pra gente saber, assim, com quem? Cada um tem um. Assim, eu tenho um arquivo, o Juninho tem outro arquivo e o Roberto tem um arquivo. Nossa, é a segurança é a nossa é... segurança é... Ah, se você soltar se eu solto você... <laughs> <laughs> secreto hein esse é secreto é aquela segurança é, <laughs> então a gente essa essa esse momento foi, foi muito legal é. enfim aí você vai aí vem para a seleção brasileira a gente começa a viver o caminho do penta que é aquela união que a gente tinha naquele as Sim. eliminatórias a gente voou nas eliminatórias, a gente foi muito bem. Nas... <risos> <risos> Só que não... <laughs> Mas é o que a gente estava conversando lá e que você falou, né? É essa dificuldade que nós passamos durante todo esse período de eliminatórias, Copa América... Né, que perdemos para Honduras. Né. Lembra? X. X. Lembra, você entrou e no vestiário. E crise, crise, crise hein? Crise. Nossa, Ele entrou eu no vestiário tranquilo. É. <laughs> não, foi, foi legal, Juninho. <laughs> o Juninho era, era bravo. Juninho era bravo. Ele é ainda bravo. O Juninho sempre foi um cara mais sério. É? Sempre foi um cara mais sério. E esse lance da, de Honduras, ele nem lembra, mas ele entrou pistola não, eu no lembro, vestiário. Lembro. Eu Não lembro Chutando eu falei, tudo, chutou... chutando tudo. Ah, ele entrou pistola. Posso falar, irmão? Fala, fala, conta, pô. Tinha razão, pai. E, mano, nós perdemos o pau Honduras. amassaram, amassaram. Amassar. E Honduras passou é, por cima. Não foi passou, que a gente passou. perdeu o perdeu pau Honduras, tipo. É, e eles mereceram. Jogo pegado. O... Mereceram. Não, os caras passaram por cima. Eu, eu e joguei. hoje eu acho que é mais comum você ver isso, né? As seleções. Pô, você tem sele... jogadores de várias é. seleções. Inexpressivas que os caras jogam na Premier League sim, e tal. Então sim. hoje, antigamente não, né? Essas não. seleções eram muito mais, mais frágeis, frente. né? Quando, quando uma seleção brasileira perdia para Venezuela, para Honduras, sim. dava o BO, né? É, o Júnior, é. se eu não me engano, foi o lateral naquele jogo e eu joguei aquele jogo de Honduras. Sim. Eu driblava o lateral, a hora que eu levantava ele tava na minha frente de novo. Eu falava, mano, o que lateral cara, é esse? O o gringo, cara tava eu driblava o cara, hora que eu ia, o cara tava na minha frente de novo. E eu falava, é. mano, e aí ele marcou, marcou eu, marcou o Júnior. Ele é, marcava. É, meu, foi assim, surreal, foi um velocista. Não, foi surreal, não foi? Foi, foi? não, Os cara estavam numa Dera a vida deram E aí, esse vida. aqui entrou no vestiário, mas assim, a gente, o fato de todo esse processo, sim, né? Sim, a gente já botei no sentimento Nil. de falar, puta, estamos sozinhos, né? Nil, fomos classificar só no último jogo, né? Das eliminatórias. Então, toda essa essa dificuldade que a gente passou junto, né? As críticas, então, ia unindo. E o grupo ia ficando forte interno, né? Juntamente com o Filipão, né? Que chegou depois, aí abraçou o Rivaldo, que o Rivaldo também estava sendo muito criticado é. nessa época. Que coisa, né? Ele cara? foi e abraçou o Rivaldo, e aí o Rivaldo foi, e nas eliminatórias fez bons jogos, mas não, não chegou no nível que jogou a Copa do Mundo. Então, assim, é, a gente fala de família, mas porque realmente. N não é, até hoje, né? Não tem, é da boca para fora, não, né, João? Não, é, não Até hoje, a gente tem esse relacionamento, a gente fala. Claro que uns tem, tem grupos que são. Tem mais afinidades uns com os outros. É, no caso meu, Denilson, Roberto, Cafu. É, então, mas Edmilson. a gente tem, tem muito respeito. Mas é legal outro. saber a, tu, a tua percepção, cada tetra, cada penta que vem aqui, a gente conversa. É, chegou um momento ali, desde o início vocês achavam que, que iam ser campeões, ou chegou um momento algum jogo específico que fortaleceu, que você sentiu que. Acho que agora vai. É, o meu sentimento, é, não sei o do, do Denilson, o, o meu sentimento é, você tem dois momentos importantes ali, né? Pelo menos é o, foi o que nós vivemos. A estreia, uhum. que foi uma estreia tensa contra o time da, da Turquia. Sim. Né? É, e que é esse momento tenso da Copa, de você começar bem. É, e o primeiro mata, né? Que, que foi contra a Bélgica. Então eu é senti. Foi um jogo difícil. É, eu senti esses dois momentos tensos. Então, o primeiro a gente passou aquele gol no final, é, então começamos bem, aí depois os outros dois jogos fizemos bem, Sim. China e Costa Rica, uhum. e aí o primeiro mata contra a Bélgica, né, onde onde tivemos dificuldades no jogo, Isso a Bélgica é jogando bem, jogou muito, aí depois que passamos dali ah, deu aquela encorpada, ah, deu, né? Deu, deu aquela É porque aí, aí deu para ver que, né, ah. esses nomes, o Ronaldinho cresce ah. muito sim. nas quartas, o sim. Gaúcho, ah, o Ronaldo tava numa crescente, sim. né, o Rivaldo. Rivaldo. É. E aí, Mesmo aquele gol contra a Inglaterra, parece que a gente não sentiu, né, a Inglaterra. É, eu, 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 Esse jogo eu, eu, é muito então simbólico, eu, né? eu, conto, eu conto, Juninho, que o meu ponto de vista do banco de reserva, quando a gente toma o gol contra a Inglaterra, Boil. eu Aham. no banco de reserva, a gente, a gente, a gente tava... Sim, junto, sim. Que eu, eu pensei, eu falei, putz, meu... Caramba, ferrou? Porque eu falei, mano, os caras, futebol inglês, fecha, uhum. vai, vai ser osso. Sim. E aí vem a genialidade, né? É, do, e o Ronaldinho, do Ronaldo né? e tal. O, e tal o, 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 o gol que o Rivaldo faz, que parece ser um gol simples, é. Isso é louco, não né? é um gol fácil de fazer, porque se posiciona, chapa do lado Sim. direito do, do, Aquele do goleiro. Aquele enquadramento de corpo é. que ele dá pra, pra canhota, pra, pra mim foi mesmo. o único momento da, da, do jogo ali em si, porque fora de campo, enfim, Sim. em nenhum momento possível é. a gente ia perder. Porque, cara, o ambiente nosso é. era tão... Legal, Sim. que não dava para imaginar que a gente ia perder a Copa do Mundo. Agora, durante o jogo, esse hum. ponto contra a Inglaterra, esse gol contra a Inglaterra, ou a favor da Inglaterra, aliás, foi quando eu pensei: caramba, vai, vai moiar, a gente não vai isso, conseguir isso, vencer. Isso, isso foi Sim. por causa, é, foi, foi uma coisa natural entre os jogadores, ou tem a ver também com o Filipão? Ficou muito famosa a família escolar, e o Filipão ajudou nesse processo, ou era uma coisa de vocês mesmo, assim, do, do, não, dos, um dos conjunto, jogadores? Não, era um conjunto. É, a, a comissão técnica também abraçou. É, o Filipão soube, soube ter uma, uma gestão excelente em cima dos atletas. O Filipão sempre foi muito do, bom nisso, ele, é, né? Ele segurou né, a polêmica na, na do Romário. Sim. Né, mas era uma Sim. ideia de jogo dele. Ele não via o Ronaldo e o Romário jogando junto. Então, coisa, é, né? e ele foi, segurou. É... E eles chegaram a jogar juntos, mas mais cedo, né? 97, ali, antes ah. dele ir para de 98, que aí ele é cortado. Mas uh, depois Sim. eles não. Um, e assim. Uma não pena é, pro futebol, né? O, Deixar um Romário fora, é, cara, é, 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 é segurar cê, uma, uma bronca. Você lembra de alguma, de alguma discussão naquela seleção? Desde o período de eliminatório? que eu falo para as pessoas e as pessoas não botam a fé. É, é, falo, é. Gente, eu não lembro de ter algum, alguma discussão. Não, não, não Desde as eliminatórias até. Porque a gente está falando Sim. quase dois meses, ou se não dois meses, né, Ju? Porque a gente Sim. fez Barcelona. É, Malásia, Malásia, se eu não me engano, e aí Malásia. vai Coreia-Japão. Tá, Sim. mas ô Juninho, como é que mantém todo mundo motivado? Porque o Denilson conta a história, que ele uhum. achou que pudesse jogar contra a Inglaterra, o Filipão vai no quarto dele, dá uma conversada, pô, preciso de você aqui com a galera, ah, em algum momento eu vou é. precisar que você entre. É. Tinha esse é. papo contigo também? Porque, tinha, meu, você tinha é. que estar tá motivado, né? Então, uma hora. Eu joguei, eu joguei o. É... Você começou pô, jogando. A, a infelicidade eu era reserva. E aí teve a infelicidade do Emerson, né? Uhum. É, nas na nas na véspera Sim, da pô, foi defender estreia, uma bola no treino, né, no rachão. É Rivaldo Traíra. Rival Rivaldo Traíra. Como que meteu lá no cantinho da trave. Vai busca. Putz. O Emerson pô. Você lembra? Você lembra como foi? Você lembra? Rachou nós. É. Rivaldo chapa. É. O Emerson foi pro, você o goleiro é. do rachão, o eu sou goleirão. Aí o Emerson, o Rivaldo foi chapou da entrada da área, pô, do B no cantinho, ele foi e pulou pra defender, é. uma puta defesa. Ele é. defendeu. Defendeu, só que ele bateu e ficou. Ai. <laughs> e aí, quando todo E ele, pô, vamos, tá? O é negócio começou é. a ficar mais tenso. Vixe. E aí chega o, do, o médico. Sim. E aí o médico tá, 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 Ele falou: Meu ombro, meu ombro, meu ah. ombro. Você não lembra dessa resenha? Meu ombro, meu ombro, meu ombro. Não, aí eu, eu lembro, depois aí, ele, eu não lembro do lance, mas depois. Aí, ele... aí o Felipão falou: Mano, aí ele falou: O médico falou: Ó, pô, o ombro zoou o ombro, vai ter que sair. Aí o Felipe falou: Mano, tá todo mundo gravando, é. sai normal. <laughs> Nossa, sério. Essa resenha eu não sabia. Sai normal, tá todo mundo gravando é. e tal. Não sei o que sai normal. Aí o Hermerson, beleza, o Hermerson. Ai, assim. ah, coitado, mano. Aí a imprensa já falou, mano. Putz. Deu já ruim. Era, né? era, mano. Deu ruim. Agora é. você lembra da, da, do momento do corte do, do Hermes dentro do vestiário? Você lembra do clima que ficou dentro do vestiário? Não. não... Você tá Putz, com quantos é... anos, senhor Gnorri? memória tá, ó... tá. Não, a minha memória é. é não, eu é... sei como é que é. ruim, é. Ruim, ruim, cara. Você não lembra do, do clima pesado que foi dentro do vestiário, pô? Eu imagino. O Emerson ah, é líder, ele era pra avaliação. Não, sim, da chateação. Eu lembro disso, mas não lembro dos detalhes. Que ficou um clima, pô, chato sim. pra caramba dentro do vestiário. Pô. Porque o Emerson Se o, é um o Emerson líder, já foi cortado no né Que vem o um médico, vem os caras. Ixi. E o Emerson, puta, mal, já é. tava já com a tipoia né? Com a tipóia e tal. E falou, meu, não vai dar. Eu acho que até sugeriram pra ele para ele ficar o com a aparentemente gente. Aparentemente tava mais tranquilo que, que a gente. É, então. E pô, é, ficou, um clima, ficou um clima tenso na, na hora, porque ele foi cortado ali, porque não sim. tinha tempo de, de recuperação. Não foi tipo sim. igual o teu caso do tornozelo. Sim. Você quebrou, sim, né? machucou a. Tá... Foi na hora do, do corte. Aí ficou um clima meio, meio é. tenso para E a gente já tava lá, pô. Sim, sim. Aí tá o problema. Aí você falou que aí, aí vem a surpresa eu... de você jogar. É, aí onde o Filipão vem conversa comigo. Era uma posição diferente que ele pediu pra para que eu pudesse exercer, eu falei, não, pô, vou, vou, vou contribuir, claro. E aí fui, e aí joguei mais ou menos ali de um segundo volante, né, protegendo aí as descidas do Cafu. E aí joguei os quatro primeiros jogos. E aí nesse jogo da Inglaterra, ele ele achou que tinha que proteger um pouco mais esse setor de, de, de meio campo, né. E aí foi onde ele coloca o Cleberson, que entra aí, pô. E você jogou os vai, quatro, quatro primeiros jogos titular, Puta, ah, então é que eu, tô eu saí vacilando. Né? Então, é que aí o, o Kleber mas Eu não vacilando, Porque eu achei que você jogou só o primeiro de titular. Não, não, não. E aí ele colocou... Olha que resenha. quatro primeiros. Eu não lembrava. Dessa vez eu não lembrava. Quantos anos eu tenho? é, pois <laughs> é. Não, tá é. Então, mas ó, isso, isso foi em 94. 94, acho que o Raí joga só o primeiro de, de, de titular. É, eu não lembro, ou o resenha. segundo, e aí depois entra o Mazinho. É, a Copa é natural acontecer isso, que sim. acho que foi um dos erros de 2018, né? O Tite. O Titi poderia ter mexido mais no time. E acho que a gente vai falar disso. Uhum. Eu acho que ele, ele aprendeu, né? Que o time... A Copa Sim. é muito curto, né, cara? Sim. É um tiro curto. Ele mesmo fala sobre isso. Sim. Sim. Que Sim. ele aprendeu as lições de 2018. Aí você aí aí sai, aí eu tipo, saio, na depois do. E, tá... e vai muito bem. Voando. Muito Voando. bem. Joga muito bem. É... Aí depois eu não jogo os três próximos jogos, aí vou entrar na final. Eu e você. Aí você vai... entra na final. Que isso. Sim. Que Hã? vi que nós? Se, é, se eu soubesse que a bola ia parar ia no seu pé, eu tinha, não tinha tocado. É, tomei uma rasgada lá do. Como é que é o nome do. Zamoa? Zamoa? Zamoa. É, Samoa? Samoa? Ah, o alemão. A Samoa. A Samoa? A Samoa. É. Pode é, ser? É, é vai, vai, meu irmão. Tomei uma mas... é. rasgada, fio. É, também. 2x0 no chocolate. Eu já ia ficar no chão dando um migué. falei, não, agora é o um migué. E a bola é. terminou ali, né? Aí o E, o cacá, teve, e o, cacá o cacá esperando cacá... pra entrar. <laughs> É, é. e o Galvão vai isso vai menino menino Kaká vai entrar, vai entrar. É, aí eu olhei assim falei: dá uma segurada Kaká eu vou, vou vou prender a bola aqui uh, oh, é, o Vini, é aquele o Vini meme tá indo embora aí que se a mulher vai pegar valeu oh, Vini. valeu tá indo Vini um beijo. Valeu, boa Vini. viagem obrigado viu Vini valeu obrigado, Vini. Irmão. obrigado. da CBF conosco Ô, aqui. é aquele meme aqui nessa mesa existem três finais de copas do mundo todas deles aqui isso, <laughs> todas cara. dos dois aqui o choke North. É. <laughs> ser, não sei se já te fizeram essa pergunta, mas ser campeão do mundo, mano, o que hum. significa para você, cara? Que eu, te trouxe eu de benefícios? Eu costumo dizer assim: é, é claro que naquele momento da, da vitória tem essa explosão. É obviamente que a gente sabe a importância né, de uma Copa do Mundo, mas para mim a ficha foi caindo ao longo dos anos da importância de ter conquistado aquele, aquele título. Não, não caiu a ficha na hora falou campeão do mundo aí foi caindo aos poucos ninguém, só para dar uma informação ninguém ganhou depois de vocês tá então são então, 20 anos não e, e ninguém assim, ganhou depois porque assim é porque é difícil e, pô. a gente a gente teve uma situação que não é normal então você pega, 94 campeão, 98 vice, 2002 campeão. A gente acha que meio costuma... que normalista. <laughs> ateta. Ah, não. Acha é. que é. na final. não, Brasil Copa é, do Mundo hora, não, é. o Brasil vai chegar na final. É, o acha que hora. é? E não é, cara. Não então é. É. a gente ficou mal acostumado também. É, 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 essa, tanto é que essa é que nós geração 20 era muito boa, é que essa geração, era... interessante, é, né? Porque realmente, a gente fez 24 sem ganhar. E aí depois emenda três finais. É, é interessante, é. porque das três ganha duas, né, bebê? E aí em 2006 é? parecia é. que a gente ia ganhar com o pé nas costas. Pois né? é. Em 2006 parecia que ia ganhar. É. Pois é. O, que, o que te ajudou? Uhum. Falar um pouquinho da, do teu trabalho hoje, o que te ajudou essa, esse momento de seleção, atleta, conhecimento uhum. pro que uhum. você exerce hoje? Foi eu, eu perguntar a pícaros? Eu... É, nossa, viu? Oh, nós assim. Preparou, é... Não, não peraí, quando ele eu chama parei. De você também chama ele de Norris? Chama o Thock Norris. Meu parceiro, entendi. entendi. O que que acontece? É... Eu tive problemas no tornozelo. Fui em 2008, fui jogar na Austrália, né? Lá no Austrália. Sydney. Austrália. Austrália, joguei no Sydney. Oito... Eu fiz uma temporada Sydney lá. Sydney FC. Sydney FC. E... e aí meus tornozelos já estavam lá, machuquei o ombro. E aí quando eu e voltei... Meus tornozelos? Os... os dois, os dois tornozelos. Caramba. Um por causa da lesão, da... que eu rompi o ligamento. E o ah. outro por causa da cartilagem. Ah, que eu tomei uma solada do Lugano em 2006. Beleza, Lugano. Valeu, Lugano. Mas, ah, Lugano, hein, Lugano. Lugano. Parabéns. <laughs> sempre você, hein, Lugano. Você não, não... não aguenta, hein, Lugano. Mas não, mas não foi maldade. Não, é. não foi maldade. Então, foi, ele do, foi, do jogo. De... foi do ele jogo. Foi do jogo, é. Não, foi do foi jogo. Foi do jogo. É. É. E aí eu já tava, já, tava querendo, já tava querendo parar em 2008. É. E aí eu fui, tive seis meses aí sem... É, sem fazer nada. E aí a, a Juliana, né, a minha esposa, e ela já tinha criado uma expectativa. Que quando a gente parasse pra curtir mais ela, curtir mais os filhos. E ela tava nessa expectativa. Mano, quando eu peguei o oito anos pra gerir em 2009, yes. ela ficou brava. Preta. Ficou deu treta é sério é, tchau, aí tchau, tchau, tchau. você <laughs> trabalhou mais do que a vida não, toda não aí o né? casamento quase vai para o brejo você se preparou nesse a Austrália você começou a se preparar antes só, você falou mano meu torcedor tá doendo vou largar é, vou vou largar você vou... não, nem esse, tipo, não hum. vou fazer isso pós carreira não não o, o que eu tinha era eu não gostaria de ser treinador uhum. é, e nem dirigente de clube grande Por quê? porque o, uma das coisas que me saturou e também é, que eu parei viagem Concentração e viagem, tava saturado já. É, então eu falei: Putz, treinador, você vai eu viajar mais do que. Mais que. Mais que, sim. Mais que e, sim. E, e dirigente também, você tem que acompanhar o time. Então eu falei: Ah, não. Então isso eu sabia que eu não queria. Mas é, não sabia que eu ia pegar um, um time para gerir tão rápido. Peguei porque foi oito anos pela minha ligação com eles. Você nascimento dos teus filhos? Ou te pegou numa concentração? Participei. Te pegou numa... Participei, Só mas... Só pra por... tentar justificar a... <risos> a, <risos> a Bruna, a a Bruna, Bruna nasceu brava. no Rio. A Bruna nasceu no Rio, Carioca. Sim. Na época que eu tava no Vasco. Então participei. É... Eu que registrei ainda, fui lá registrar o nome. Aí eu coloquei Bruna com dois Ns. Aí quando eu... Sem, vete, a ju... sem falar pra mulher? Sem falar pra mulher. Aí eu voltei a... Juliana. Ué. Bruna com dois N's. Você falou... Aí você meteu numerologia falei, é, e tal, é, tá na Charlo, moda. cara, dois N's. Bruna com um N só isso é comum, é cara. Nossa, Vamos meter dois da, N's aí. Dá um Não, e hoje a Bruna adora. Ah, a minha é? filha, ela ama. Mas, a Bruna na, com época, dois N's. na época, Não. a mulher que brulou o é, aí, aí eu peguei a Bruna. É, o nascimento da Bia, ah, o nascimento do Lucas e da Bia foi lá em Midosbro. Ah, então você Eles nasceram né? lá, participei ah, do. Ah, tá, então... Aí tá, do legal. Lucas, eu tinha machucado o meu joelho. E aí do Lucas, ele nasceu. Aí fiquei acho que uns dois, três dias, né? Ali apoiando. E aí depois vim pro tratamento aqui em Campinas. Ah, tá. Então, então, mas tá. A... então calma, Ju. É, Ju. <risos> calma, <risos> pô. Calma. Mas a chegada no Ituano, ela foi assim por uma parada de gratidão foi uma parada de aproveitar uh, também o fato de você ter surgido lá pra. Vou. vou, vou... Vou ter essa experiência, sim, né, de comandar sim. um clube, de, de, de tentar modernizar, fazer do jeito que eu penso. Como é que foi? É sim, é, é aí eu, eu acho que isso, eu não pegaria se não fosse o oito ano, uhum. né? Porque eu não me preparei e senti na pele que depois. Ide... É. é bom você depois, contar depois, isso, né? E é importante porque esse preparo que eu tenho hoje, a CBF Academy, os cursos que tem de gestão, treinador. É, o, o Gil tá fazendo os cursos aí também, né, Gil? É, é, Gil? é importantíssimo, cara. É importantíssimo. É importantíssimo, tá é importantíssimo você, você se preparar. E eu não me preparei. E aí, peguei o Ituano. É, e aí, sim. É, fui colocando tudo que eu aprendi. Na Inglaterra, é, na Espanha, a organização lá de fora. né? E tudo que eu passei pelo, pelos os clubes aqui. Então, assim, fui tentando... É colocar o, o, que eu, o que eu enxerguei de, de o que era certo E depois o uh, Tirando aquilo que é errado Tá pra desligar Beleza. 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 É o celular Beleza É a Ju ligando ah, ah, a, a Juliana, ah, a Juliana, ah, É a Juliana ligando, sei, a Juliana ligando sei, É a Juliana ligando <laughs> É a Juliana ligando Os caras começaram a é. Aqui, é. Começou a tocar o telefone Bom, É cara, a Juliana ligando Calma ali, Ju cá, e, e aí fui, aí a ideia. Aí, assim, no começo, é, na parte ali de futebol, que a gente conhece, é, é mais fácil. Então, a parte de campo, comissão técnica, estrutura, o que que precisa para você desenvolver um. um é, você viveu talentos, isso a vida toda, enfim. né? Então, assim, essa parte a gente dominava, mas a, administrativa, marketing. Tenso. Hum, perdi dinheiro, hein? Sério eu te ouvindo? É perdi dinheiro. É porque Investia você... em projeto, não dava certo. Aí, perdi dinheiro. Aí eu fui, e a aí mulher é feliz, e a mulher é super contente. Não, aí você ah, falou a que a senhora... Não, Ju, é verdade. A hora que você falou assim, amor, eu vou, eu vou assumir lá a gestão do Ituano. O quê? Ela falou. <laughs> perdendo dinheiro ainda." Não. não. mas eu vou passar o final de semana mas, em casa. Mas, é, mas ó, olha, é... a gente fala, a gente fala, pô, por que que acontece isso? Por que que acontece aí? A gente vê uma criancinha tomando um tiro, a gente fica falando, cara, o destino, né? A gente fala com o destino, é, Não é filosofando não, mas Sim. só para explicar. É, aí o que, que aconteceu com a Ju? Ela falou, eu? Tipo assim, vou depender dele, eu também vou fazer as coisas que, que me faz bem. Né? Aí ela voltou a estudar. Opa! Né? Voltou a estudar, é, fez psicologia. Hoje é uma psicóloga formada. A culpa é sua, a psicologia que a ela culpa fez. É minha, <laughs> Olha né? que legal. Como é, né? é que eu vou tipo lidar assim, com o Juninho? Eu vou fazer a psicologia. Aí eu fui o cobaia durante todo esse <laughs> estudo dela. Eu fui que legal, cara, que legal. E aí hoje ela. é Baita de uma psicóloga, me ajuda demais, né? Que legal é, tchau, que com nós. essas questões aí de CBF, às vezes. Precisa, é... né? Nervoso, pressão, precisa. precisa bastante. Então ela é minha parceira da vida, enfim, e, e, e me ajuda muito na parte mental também. É, então assim você é, vê como são as coisas. Talvez eu não tivesse. Despertou encarado, nela uma despertou parada nela, de Despertou ah. pô, preciso olhar um pouco mais para mim, né? Ah, e não ah. ficar dependendo tão tanto dele, assim, né? então, e aí foi aí, aí as coisas foram acontecendo aí, por que que eu peguei o Ituano na época o Major Vieira era o presidente e ele era o presidente na minha época de jogador então ele voltou pro clube e tal e eles tinham um contrato com a Trafic e eles romperam esse contrato é, e o Ituano estava assim a ponto meio que de fechar as portas então me comoveu um pouco nesse lado também, de não deixar é, e aí aceitei esse, esse desafio e aí, as coisas foram acontecendo, o, o, o Ituano já não tinha base, já fazia três anos, enfim. Aí a gente foi reconstruindo todo o clube. Você se cercou, obviamente, esse processo de montar um time para gerir o Ituano foi um processo mais tranquilo? Ou você também demorou a achar as pessoas capacitadas, não, é... dar confiança? que ali você é a, a, a última é, voz. Sim. decisão sim. era a sua. Sim. Eu trouxe pessoas com que eu havia trabalhado e confiava. Né? Então, o Mazola, ele começou comigo como treinador do, do Ituana. Hoje ele voltou, muito mais experiente também, muito mais é, preparado, enfim. É, então, veio o Mazola, na época eu trouxe o Quimelo. Quimelo. Né? É, que depois. Beleza, Quimelo. É, beleza. Decepcionou também ao longo do, desse período, do mas enfim. É, Pimentel, preparador físico, que foi indicado pelo, pelo Anselmo, que na época estava no Palmeiras. Né? E aí a gente o Anselmo foi... preparador físico? Né? Pô, né? grande Anselmo Depois foi trabalhar no Muito bom público. profissional. Muito bom. E então Anselmo e... Sbrage, eu acho que é o sobrenome Esbrage. dele. Acho que é é o Anselmo. Ah, muito muito achou, bom profissional. Você não e aí achou a gente que ia foi ganhar... montando essa equipe, cara, uma equipe bem competente. Mas sim. você não achou que ia ganhar um campeonato paulista? Nem né? ferrando. <laughs> Caramba! Pô, nós ficamos três é, anos. Porque assim, o que, que eu expliquei lá? Eu falei assim: não me cobre resultado de curto prazo. <laughs> não me cobre. Porque futebol, oh, a minha visão no futebol é, é médio e longo prazo. Não claro. dá pra. É, é sorte. Se você conquistar alguma coisa em curto prazo, assim, de um projeto, é, não é não isso, é Só você é, só consegue fazer isso é, num clube de menor, a... menor expressão, Exato. porque a pressão é muito Exato. grande, Então a diretoria, pô, maior. a diretoria até hoje, pô, o pessoal que tá lá. É, Eles ele se apoiaram, tem, tinha uma importância grande também, porque deixaram que, que eu conseguisse gerir dessa, dessa maneira. Né? É, então, é, foram acontecendo três anos antes da gente ser campeão paulista, Eu, nós nos livramos no último jogo do Campeonato Paulista para não ser rebaixado. Nossa, que sofrência, Ninguém. O título é, foi em 14, né? O título foi em 14. 2014. Contra e aí, Santos. contra o Santos, pô, mas aí nós ganhamos São Paulo no Morumbi, no, no, hum. na trajetória, ganhamos foi... do Palmeiras na semifinal e ganhamos do Santos na Só final. Ah, ah. Então, o assim, pô, o Chokinor, o Chico falou do lá, a gente tava conversando, falou do Martinelli, o, você que descobriu, enfim, gestão, né? É descobriram é, ali como é que você falou de base gente. e tal, eu como é, é que foi esse eu, processo. Aí eu posso falar, eu lembro dele numa taça <coughs> São Paulo. Uhum. Bom, ele, ele pegou a bola no meio campo, ele driblou o time inteiro Sim. e só parou dentro do gol. E, e aí eu tava lá cobrindo o jogo. Entrevistei ele depois do jogo, inclusive, ele, ele na base ainda. Isso era o quê? Taça São Paulo, janeiro. Ele em fevereiro, já ou março ali, já tava no Paulista Sim. pelo profissional. Ele tinha 17. Sim. Em seguida ele foi vendido já. Ele foi vendido ali. Ele te pediu convocou, ele te pediu benção Você <laughs> falou: bença, Juninho, Bença, pai. Ele te pediu pedir benção, né, irmão? Eu fui falar. Bom, o Martinelli é total mérito dele. Diferente. Desde as categorias de base lá, ele tinha diferente. Tem uma família também que, parecida com a nossa, que sempre ah, que, legal. que sempre bacana. o apoia. Ele também é um menino bem caseiro, assim, bem família. Que legal. É, então, assim, total mérito dele ter chegado é, a, até onde ele tá. Enfim, e aí, mas o Martinelli, assim, ele, ele teve, um, teve um episódio que eu fui lá na Inglaterra é, visitá-lo e, e mostrar o nosso projeto. Enfim, não sei se ia, ia acontecer agora, mas que ele era uma pessoa que estava no radar da seleção brasileira, era um jogador que estava no radar da seleção brasileira. Por causa brasileira, da nacionalidade. Por causa da nacionalidade italiana, porque Correndo a, a Itália risco. queria convocá-lo. Ah, olha aí. Aí houve é aí é uma intervenção, ser... né? Tipo, é, ele... a oh. gente foi lá e explicou. E ele falou, não, Juninho, eu, eu, é, o meu sonho é jogar pela Seleção Brasileira. Que legal, que legal. Esse, e esse... aí, e depois dessa conversa, tiveram várias convocações. Ele não foi. Ele não foi. Então, assim, é, é, inicialmente ele... era um projeto futuro. Acho claro. que até depois da Copa, dele começar a vir... Pela seleção, aí assim, é isso que eu falo, né? O jogador conquista o espaço dele. Não é só o jogador, né? Eu acho que o momento da seleção, até por, ter, por, por, por característica, o Tite começou a buscar mais jogadores de lado, jogadores do um contra um, jogadores com a característica Sim. dele. E aí ele destacando, né? Sim. Foi Sim. uma questão natural. Como, como é que foi você sair do Ituano tendo a última palavra, assume a seleção brasileira não tendo essa última palavra, né? Que você chega na seleção brasileira. Na, nessa função, tendo que de repente se enturmar ali, né? Se situar dentro da seleção. Esse processo é. também deve ter sido difícil para você. Eu fui pra CBF como diretor de desenvolvimento, né? Não cheguei na CBF na seleção. O que, que faz um diretor de desenvolvimento, cara? Assim é, é primeiro, assim como é que veio foi o convite? Muito rápido. Como é foi que aconteceu muito esse processo? É, eu tive que decidir em 10 dias. Vixe. Então você tá lá no clube há 10 anos e o clube, subindo, estável, o clube subindo, o clube subindo, é no momento estável. Ah, ah. E aí vem o rato que é o que era o diretor de marketing da CBF, é, meu parceiro. E aí através dele é, corrigitou-se o meu nome, porque a FIFA exigiu que a CBF é, cont, é, montasse essa cadeira, né, de, de diretor de desenvolvimento. É, e aí o Rogério na época teve e ele estava procurando é, um ex-jogador para essa função. E aí foi o meu nome, cogitou o meu nome e, e o Rogério gostou. E aí o rato que fez essa, essa intermediação comigo, e aí eu fui, falei com o Rogério e o Rogério falou, ó, oh, Juninho, é, só que eu, eu preciso te apresentar na minha posse. Então, é coisa de 10 dias, eu tive que decidir. E aí eu fui, falei com o Paulo, que era o meu sócio no Ituanda, que tá lá até hoje, que comanda lá. É, e ele me deu uma força, cara. Que falou, legal. Falou, pô, você não pode perder essa oportunidade não, cara. Vai que a gente vai continuar seu projeto aqui vai manter a sua filosofia então foi muito bacana ele, ele também foi uma pessoa importante porque assim, foi difícil é, convencer a, largar a um projeto de 10 ah, anos ah, que você é, tinha cara. muito carinho é, e, é, e outra assim e, e assim muita gente dependia do projeto sim, né, cara? Sim. foi difícil convencer a Ju, <laughs> não, Ju aí, não aí aí eu, eu, eu também bati um papo com a Ju né? Desse, Porque isso desse é um salto profissional é. top né? na e, função. Só que assim, é assim: é, a família está aqui, a, a base nossa é toda em São Paulo. E eu tinha que ir para Rio. Então eu conversei com a Ju, ela também, ela e os meus filhos é, me deram pô, todo apoio para ir. E aí eu cheguei e aceitei a função. E aí só que eu cheguei na diretoria de desenvolvimento. Aí depois de quatro meses, que aí o Edu vai para o Arsenal, e aí o Rogério me passa para a coordenação da seleção. Aí foi quando eu cheguei já com um grupo formado. Ah, isso. Hum, isso. Então, o Tite, Kleber, Matheus, Fábio, é, Bruno, é, Gui, tá todo mundo lá. E aí tinha saído o Silvinho, saiu e o Lázaro. Saiu o Fernando Lázaro e saiu o Silvinho. E, e aí surgiu essa essa possibilidade. Também veio o Tomás como como um analista de desempenho, estava lá. É, e aí, vem, e aí acrescenta eu e o César essa comissão. Como essa é que comissão. foi essa resenha com o Tite, de primeiro momento? Falar, Tite, seguinte, bebê, agora é nós <laughs> <laughs> Esquece. Como é que foi? É que eu adoro. Já pensando Já pensou? Não, é o Juninho. É que eu tive poucos contatos com o Tite, pouquíssimos. É. De verdade, eu não estou falando para fazer média, não. Nem, nem preciso, que graças a Deus não, não dependo. Mas ele me parece ser um cara dos últimos que passaram, pós-Felipão, ele me parece ser um cara muito humano, mano. É, ele é. Ele é. E você isso tem... me, me, me aproxima dele, tá sim, ligado? Sim, Por isso você... que eu, faço, eu falo uhum. com você no tom de brincadeira, óbvio, sim. que eu sei que da resenha não foi essa. Sim. Mas de verdade, eu acho que ele, que ele Ele chegou e era tipo um unânime, o Tite na seleção. Sim. Unânime. Sim. O, ah, o, claro. o e de, ah, é do mais. Brasil. e de repente não serve mais e de repente não serve mais ah não serve Brasil. mais tá louco o jeito dele me parece um cara muito humano sim, e, sim. E, e eu só acho que de repente facilitou essa comunicação sim a sua percepção tá, tá correta ele é muito humano mesmo é, mas eu não cheguei falando e aí bebê qual vai ser <laughs> qual vai ser tio? <laughs> <vai ser>, <laughs> não Deus tá louco aí <risos> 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 eu já tinha um contato com o Tite, com o Fábio né Márceragião que Sim. é difícil falar isso aí. Maceredian. é mas Baita é preparador mas adiante, mas Baita preparador físico. Que era já, já meu amigo. Mas eu trabalhei com, com o Tite no Palmeiras. Ele foi meu treinador no Palmeiras Sim. em 2006. Então, assim, tinha um contato. A gente Aham. se deu bem. É, só que é diferente, né? Óbvio. Jogador para treinador. O que que... Mas, assim, fui, pô, fui abraçado da melhor maneira. Essa... Por ele e por toda a equipe lá. Desculpa. Essa decisão dele, ter sa... dele dizer que vai sair ao final do ano... Ele comunicou vocês? Foi uma coisa como um acordo? Como é que, como é que já vocês receberam isso? Já, né? Ele já Com tinha falado dele. antes. Com a decisão dele? Mas é uma decisão de, tipo assim, o, o, que, o que foi importante é ele ele, ele ter um ciclo completo. Uhum. Então ele chegou naquela fumaça, uhum. né? É, que era meio ciclo. Então o que, que ele teve tempo de fazer? Ele teve tempo de recuperar a seleção e classificar a seleção para o Mundial. E aí já vem o mundial é tudo na sequência é, cara então assim é. É, ele não teve tempo de, de fazer planejar de, de trabalhar de colocar mesmo a a cara né em, em, na seleção brasileira e aí a cbf acerta e muito em mantê-lo nesse novo também ciclo. concordo né? Concordo. Porque nunca, nunca teve. Não, né? Teve concordo. o TD, mas o TD não, não foi seguir. Ele, Ju, ele concorda. Eu vou te dizer uma coisa: ah. é, não fosse a decisão dele, eu comento com o Denilson aqui, ah. eu manteria ele mais um ciclo. Se fosse... <laughs> é, mas é a opinião de, do comentarista. Eu não eu eu, uma... eu teria mantido eu ele. Eu lembro que eu fiz uma crítica. Porra, mas a pressão é forte Eu sei, eu, eu sei. sei. É, não é fácil, cara. Você diz para ele. Cara ele precisa assim. precisa dar um respiro. É difícil. É, Hoje é, você, depois de tanto tempo, quanto tempo de seleção já? É, Nesse cargo? Desde 2019. Então, vou te falar uma parada. É, hoje você, como gestor na seleção, você consegue perceber algumas tomadas de, de decisões na época sua de jogador, na seleção, que a gente não tinha acesso, nada mais. Má... Vixe. Como é, como Compreende? É, eu compreendo tudo. A, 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 não minha, a não ida, né? Minha ida na, na Copa de 98. Hoje você sim. Compreendi. Né? Bem compreendido. Cê, é, é, o o, o Norris como é que é essa, esse processo de. Antigamente, o processo de convocação para a seleção. Tá. O Tite toma a decisão, divide com vocês, ou vocês discutem num grupo em geral? Legal e essa pergunta, Dê, porque assim, puta, é importante a, a galera saber, né, cara? Porque. Desculpa, é, só é tô, Foi boa, foi boa. Até que tá. Oh, tá, tô viu? Tô tá indo bem, né? É, tá indo tá, bem. Tá, isso, então, né? é, mas é assim, é, eu e o Tite, nós somos muito parecidos é, como gestores. Né? então o Tite ele tem a gestão técnica é, e eu tenho a gestão administrativa e a gente faz uma gestão compartilhada né porque cara para você para os profissionais que estarem ali na seleção para atingir esse nível né de preparador físico fisiologista analista de desempenho é, gerente de, de operações cara você precisa ter um know-how, você precisa já ter uma experiência uma certa experiência para estar tá lá né você não cai de paraquedas então, cara, eu preciso ouvir esses caras. Não, eu vou tomar uma decisão de logística. Eu preciso ouvir o Luiz Wagner. Eu preciso ouvir o Hamilton. É, falar de, é, a questão de imprensa. Eu tenho que falar com o Vini. Né? Então, e o Tite, ele é assim. Bom. O Tite ele é assim também para escolher os atletas. Né? Então, a ah, gente é? se reúne. Que legal. É, é? é bom isso, né? É ele, ele, a gente se reúne. Tem vaidade nenhuma, né? Nada, zero. É, zero. Legal. Então todos nós nos reunimos, nós estamos aí. A gente costuma dizer o núcleo duro. São, somos em 11 pessoas. É, a gente trabalha diariamente. Isso é uma coisa também que a CBF acertou, né? Ter comissão técnica permanente, uhum. porque antes o treinador ia lá uma vez por semana, aí é, vinha só na uma semana antes da convocação, enfim. Uhum. Então não tinha o monitoramento que a gente tem hoje, né? Que que a, essa comissão técnica começou, né? Então isso começou com Gilmar, Gilmar Rinaldi. Gilmar Rinaldi. Né? E aí foi é, Potencializada pelo Edu, o Edu também trouxe mais gente, né? então isso foi importantíssimo, cara. Isso faz uma diferença grande. É, eu, eu, eu comentava com o Denilson que <coughs> é, eu, eu, eu nunca vi. Um processo uhum. de observação de atletas Sim. como esse ciclo. Puta, é como nesse ciclo. E aí eu queria ter mais detalhes disso, porque ah. como é que vocês descobrem um Rafinha no Leeds lá, Sim. por exemplo? É, uhum. Jogadores que estão em outros mercados, é, ou, ou na China, jogadores foram convocados estando lá, ou no leste europeu, que não, não é do, do de conhecimento do grande público, chega na seleção, mas aí tem todo um. Tem um processo, tem números, tem acompanhamento. para Exatamente, para ele chegar a ser convocado, tem todo esse processo. Então, assim, é, o Tite reúne todos nós é, e a gente faz essa lista larga, né? Nesse início, essa lista de 40, 50 jogadores, e aí começa a fazer o monitoramento de todos esses atletas. Né? Ah, é fechado? Não. Vai surgindo novos, Rafinha, vai sendo acrescentado a esse, a esse grupo. E aí a gente faz esse monitoramento técnico tático, é, físico, o gabriel, fisiológico, do, do Arsenal também. Né? Então a gente faz as visitas aos clubes é, não só aqui no Brasil, mas também fora. E aí eu tive essa experiência importante, denilson, para para a gente ter esse link com os clubes lá de fora, porque às vezes vai precisar de uma convocação, vai precisar fazer, falar com dirigentes, já conhece, você sabe com quem você está falando. E é assim com esse o fábio, é um preparador faz físico, diferença. muita diferença. Então, assim, pô, conhecer o Isso cara do Juventus, conhecer o cara do Arsenal, uhum. Aí eu vou falar com o cara do Liverpool, eu, eu lembro que eu já joguei contra. Aí o cara do Leeds também, que é o espanhol. Olha. Então, assim, a gente vai criando essas conexões e é Fundamental. Em, é fundamental. Então, essas nossas viagens para a Europa, o Tite com o Klopp, o Tite com o Guardiola, com o, enfim, ele, com o Bielsa. Então, essa conexão de comissão técnica, jogadores, a gente vai lá... E aí tira o, o, o jogador desse ambiente de jogo. Então, por exemplo, aí vai para a Espanha, vai, vai vai jantar com o pessoal do Real, do Atlético. Né? Então você tem esse bate-papo mais íntimo e, aí, e isso isso é importante para a formação de um, de um grupo. Então a gente faz tudo, toda essa parte. Só no tema é, que é interessante as pessoas saberem, na convocação, é, a gente debate todos esses nomes. É, o Tite ouve todos. Né? houve o argumento de todos porque para esse para e assim 80% é, é praticamente unânime né? e 20% tem as suas diferenças sim né E, e assim e, e aí cada um coloca os seus argumentos debate e, e o Tite é claro que a opinião de, a, a última opinião né a decisão é dele sim. mas ele não vai contra se a decisão for a maioria. Olha que Se legal. a decisão dele não for a maioria, ele, ele não, vai, não vai em contra. Ele cede. Ele cede e é o que a é, maioria... Só revela o que a gente já, já imaginava é, do time. É, né? Então, é. assim, é, é importante as pessoas saber porque, claro, a responsabilidade é dele, a palavra final é dele, mas há uma equipe por detrás que dá esse suporte para ele, né? E, Sim. e, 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 ele, e ele gosta, ele, ele vai, ele insere os caras nos treinamentos, ele insere os caras dentro de campo... Então essa gestão compartilhada dele e a minha ela casou muito bem. Então a gente se uniu ali a, a percepção muito fácil. fora, percepção nossa, eu acho que é do Chico também, de muito torcedor brasileiro que de alguns meses para cá aumentou a esperança, né? O é. Chico citou aqui, é. né, Chico? É. A gente falando tem uma essa vida, sensação. Não sei vocês lá dentro, às é. vezes vocês têm pouco é. acesso, é. acho é. que não, né? Acho que vocês têm até muito uhum. acesso a tudo que está acontecendo no meio da imprensa. Comentários, vocês devem ter esses, esses números e tudo sim. mais. Tem essa, essa percepção, Tio de que Temos. aumentou a esperança? O ganhar ou Temos. não, a gente falou aqui da, do, do acostumar mal, né? Três sim. finais e tal, não sei o quê. Sim. Tipo, estamos chegando, é estamos chegando bem, estamos é. chegando bem, é que assim é, nunca foi fechado, né, Dê? Sim. É, a seleção ela nunca foi fechada, né? O Tite fala isso e, e um dos aspectos que, que a gente olha na convocação é o momento do atleta. Então você tem o momento, projeção e o histórico, né? É, histórico é para você ter confiança naquilo que o atleta já passou e sabe que ele vai, vai dar conta do recado na hora que precisar, né? E aí você exatamente. tem exatamente, né? ah. E aí você tem a projeção. Que é, que, pô, seu, que nem esses casos dos jovens, né? Uhum. Eles estão crescendo. O Vini Júnior no Real Madrid, o Rodrigo, o Martinelli, o Rafinha. Eles estão crescendo, estão tomando corpo nos seus clubes. E tão... agora que foram 26 então é essa 27, projeção, né? ele levou né? todo mundo. levou todo e mundo. E um detalhe, Juni, e um detalhe, você falou do, de, de Vinícius, de Rodrigo, o, o, a, e jogar jogos grandes, né? sim. Isso sim, também ah, dá um jogo. Ah, né? né? ah, Jogar joga, é. jogos é. grandes é. também prepara o cara, prepara, né? Tipo ah. o Rodrigo ter sido decisivo, México. né? Em semifinal de Champions, sim, sim, o Vini, a mesma coisa. E o momento dos atletas. Então, são esses critérios que a gente olha bastante. Mas como é que vocês lidam vida. com esse clamor popular que acontece quando não, le não levaram o jogador do meu time? né? O ah. Veiga do Palmeiras não foi, o Sim. Gabigol do Flamengo, o Bruno Sim. Henrique e tal. Sim. Como é que vocês lidam Hulk, com isso? É. O Hulk agora, o Hulk, que tá arrebentando. E o Hulk é um cara mal, que não precisa cara. ser testado, né? O Hulk, enfim, é. já foi pra é. a seleção o, o tantas tite, vezes. O Tite consegue lidar. É claro que, é, assim, é humanamente. Você quer agradar. Você <laughs> né? quer agradar a todos. Mas é impossível. Né, um técnico de seleção brasileira é impossível. Né? Então, assim, claro que tem essa, essa questão de pô, você fazer uma convocação, é, vai, vamos dizer, a, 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 que vá, vá ter um ou outro jogador. Porque um é uma premiação ou pro jogador, atleta é, é também. Né, mas, é normal. O que você falou do momento, né? Às vezes é uma premiação pro é, cara, só que é, tem que pensar mas numa cópia. Um, quando a tá exigência chegando, de um aí. e de outro, numa lista de 23, 26. Cara, é um... Tá definido do 26 já ou não? Não tá não, né, Ju? É, é é, é, tá aí o cara, sa... cara pra responder. É, nós saímos <laughs> tá da definido. reunião da FIFA Sim. Né, com os treinadores definidos. Queriam ser 26 e todos no banco. Essa Opa. foi a definição. Isso agora, recente? É, lá na, no sorteio. 15 cara no banco? 15 caras no banco. Olha aí. Por quê? Ser. Por que, que foi decidido Passagem de assim? avião, os bancos estão tá suave. <laughs> Sabe porque... Mais diária, hein? Não, mas sabe mais por quê? Hotel, quarto. Mas, mas por quê? Porque assim, uh, o, o The Champs, acho que deu o depoimento. O, o saltgate que jogou comigo no, no Middles, hoje ele é o treinador Tempo, da Inglaterra. Brasil, da Inglaterra. É, o o Luiz Henrique, da Espanha. Uhum. O que, que eles relataram? Que na Eurocopa foi permitido 26 atletas, mais 23 no banco. E aí ele tinha que deixar três atletas todo o jogo fora do banco. Ixi. Para não criar né uma. Pô, ah, então assim, tretas, é, uma treta. É, é... é complicado pro treinador pô, gerir. Até porque hoje Sim. são cinco trocas, né? Então, Sim. pô, leva 15 pro banco. Exato. É? E aí eles falaram: não, beleza, 26, mas desde que os 26 estejam disponíveis no banco. E aí saiu com essa determinação. A FIFA ainda não oficializou. Tá. Porque acho que precisa de um consentimento do IFAB, que é, a, que é o órgão da FIFA. O que, que é que, que mudam as regras. Porque você muda uma regra de banco, né? De 12 para 15 sim, atletas. Então, sim, sim. acredito que está esperando esse trâmite para a FIFA se, uh, oficializar isso, mas saiu decidido vai ser que bom, seria hein? 23 e, e todos no banco. Choke 26, no aliás. 26 tá, já decidiram as, onde o Brasil vai fazer preparação, essas coisas ou não? Tive na não Europa era para te perguntar isso? Era... Não, pode perguntar. <laughs> não sei. É... Não combinamos isso aí. O Cara, lado jornalista que, o lado arruma... jornalista é o homem perdão, você mas viu? Uma coisa que a gente fez, que a gente sentiu também, que sempre tem essa crítica, assim, você é, é, fala assim, ah, pô, você tem essa percepção que agora tem mais confiança na seleção? Tenho. É, claro que não, não é só por, pela entrada desses garotos Sim. que deram um, um ar novo à, à seleção. É, mas também. É, a proximidade com a imprensa. Melhorou a, isso? Melhorou, viu? cara, porque a gente sentia que isso estava distante. E estava mesmo. E estava mesmo. Então, assim. É, eles são os porta-vozes de notícia. Então, o que, que a gente percebia? Que às vezes. A, a, era uma análise feita em cima de uma coisa que não aconteceu. Uhum. E aí, se debate uma coisa, puta, fica dois, três programas debatendo uma coisa. Mas, gente, isso não aconteceu. Vocês estão debatendo coisa que não aconteceu. Então, assim. A gente conversou, a comissão técnica conversou, é, o Vinícius também, que a gente. de, de, de trazer essa. Lembra? Na nossa época eu era muito, mais aberto, muito. cara. Eu é, falo Os muito caras isso, iam é no treino, fácil, os né? eram abertos, é as pessoas fácil. vinham. É. É, porque e é, a é imprensa, claro. Hoje, é, é, claro que você, é claro, que você, vai ter claro ô, Juninho, que você vai ter decepção. Mas hoje você vai ter. A gente não pode generalizar. Então, um ou outro, é claro que você vai, ser, vai se decepcionar. Mas a gente precisa trazer. Essas pessoas para passarem as informações corretas e ele também sentir parte do grupo. É melhor, porque eu, aí eu dou o relato da imprensa, né? Uh -huh. A imprensa, quanto mais o clube ou a, a seleção afasta, uh -huh. a gente vai tentar outros caminhos. Sim. E, sim. E, e às vezes esses caminhos, por conta de fontes vem... e tal, não é o mais verdadeiro. Uh, né? Exato. E não você vem precisa não da informação. Notícias verdadeiras, é isso. Então é muito melhor você. Uh -huh. Vem você aqui, vendo? acompanha o treino. Vê? Vê? Oh, vê, vê? Mostra que eu estava fazendo isso, isso, aquilo, pronto. É isso. O jornalista não vai fazer, falar mais nada. E, do e que pode isso. fazer a crítica, mas em cima daquilo e, que, que você está vendo. Eu ia perfeito, completar isso, porque é. você é. vê, e você tem a tua opinião, se é. está certo, está errado. E a gente trouxe e é legal. É e aí às vezes assim, nos treinos, às vezes sai, às vezes eu vou lá bater um papo, né, com eles legal, legal. e falar da nossa tira programação. tirar as dúvidas. Pô, tem alguma dúvida? Pô, mano, Juninho, por que isso? Pô, a gente vai conversando. Chega na, sai o César Sampaio, sai o Matheus, sai um Fábio da preparação física bate papo ali, isso. né? Então Eu assim, é fundamental isso. o Tite, né? É que o Tite tem as entrevistas, mas de vez em quando ele sai, pô, vai bater papo com um, com outro. Cara, é a gente tá junto. É, isso. Se o Brasil campeão ganha todo mundo. Ganha todo mundo mas essa né? proximidade se sente também com o torcedor, que isso também tava distante, né? Sinto, sinto, é, a gente sente. Eu, a gente sempre foi muito bem abraçado no Nordeste. Então assim, quando a gente chega no Nordeste é, é diferente. Da região sul-sudeste. É, né? Aqui tem então, uma norte, crítica um pouquinho é maior, né? É, aqui tem uma exigência maior, é. mas lá também. Ah, então, assim. É, mas agora no, a recepti receptividade que a gente teve no Maracanã está muito, tá muito diferente Juninho está bem falando Cê bonito viu? Norris. Tá? <laughs> <laughs> caraca Que fase hein? mas essa Não, Não, essa essa diálogo, essa no despedida diálogo. no Maracanã foi bonita né foi foi, foi um muito negócio bonita, que cara, mexeu foi... assim opa é. acho que a gente reverteu esse clima sim, de sim. desconfiança e o Brasil correspondendo em campo jogando bem a torcida fora cara é. que festa 70 mil pessoas e então assim eu acho que é essa confiança que que nós voltamos, né? É. Aí falar, pô, mas é, é, aí aquela superstição, né, do torcedor, né? E às vezes de, de, de algumas pessoas. Pô, mas o Brasil sempre quando saiu desconfiado voltou com o título. Você ouviu isso direto, né? É, sempre ah, assim, cara. né? Mas em 2002 saímos desconfiado pro externo, para as pessoas, pro não, não internamente. Não, não tava, internamente, internamente. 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 Então a gente estava com muita confiança de que poderíamos trazer o, o é. título. E agora, é, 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 pô, é, é uma delícia você sair com essa confiança, né? E, e tendo essa confiança interna e externa também, pô, é, é muito bacana. Eu pensei, não vou te fazer uma pergunta já já, mas você estava falando da, da, da preparação. Você ia uh -huh. começar a falar ah, da é. preparação. Tá, a preparação é o seguinte, a gente... Aí, por que essa, essa questão dos 26, né? Porque é uma Copa é diferente, né? Sai do meio do ano para o final do ano. É, o tempo de preparação ele vai ser menor. Então, os jogadores vão se apresentar às suas seleções no dia 14. A Copa começa em 21. Nossa, uma semana. Né? Então, é uma semana de preparação. A gente vai ter um, três dias a mais, porque na tabela a nossa, a nossa estreia é dia 24. Mas é uma semana de preparação. Nós tínhamos 17, 18 dias de preparação. Ah. Né? Então, é diferente. É... A Copa, em vez de ser 32 dias, vai para 28. Uhum. Né? Então. O encurtamento entre um jogo e outro, ele diminuiu. Antes você tinha quatro até cinco dias. Hoje você tem só três. É, na nossa chave, é, classificando da primeira fase, você tem dois dias para o jogo das oitavas. Então, assim, por tudo isso, quanto mais atletas para, em caso de lesão, é, uma vantagem os atletas europeus. É, vem no meio de temporada, diferentemente de outras copas que de eles chegam copas, no final, final chega sim. mais desgastado. só os jogadores que forem convocados do Brasil que vão chegar em final de temporada. então assim tem é, tem esse período curto, então por isso o acréscimo de mas eu acho que é só visando a Copa do Mundo, isso não vai ser uma, uma regra para. A gente sofreu muito né? na Como Copa cinco passada. Com cinco substituições. Com questões físicas, né? A gente sim. sofreu muito na Copa sim, passada. Sim. Neymar veio, lesão, Douglas é, o o Costa, o Renato, Renato Augusto, Augusto Daniel foi cortado né? antes. Paulinho depois. É, muita gente ah. é, não estava na plenitude né, da sim. sua forma física sim. e o Tite não tinha tantas opções. Acho Exato. que isso vai facilitar. Vai, Bom, a seleção vai, vai ficar vai ajudar. Onde? Você sabe já? Está definida? Não, ainda não. É, a gente quer que. É, a gente quer treinar na Europa. Sim. Então, porque. Por quê? Porque a gente é para aproveitar o tempo dos atletas. Então, eles vão jogar é, as suas competições lá no dia 13, 14. É, no dia 12, 13. Então, assim, estando lá na Europa, pô, é um pulinho, já, a gente já consegue Se reunir reune. o grupo. Uhum. Né? Então, por isso a escolha da Europa, para reunir esse grupo o mais rápido possível. Pra gente ter essa semana de treinamento com qualidade. A gente precisa estar no Qatar. Cinco dias antes da nossa estreia. Então, a gente vai chegar no Catar no dia 19. Né? Já em Doha, lá na nossa base. Então, essa, esse é o nosso planejamento. Ainda não está definido o local, tá definido. mas é esse o nosso planejamento. Juninho, é, o, o, em jogos da seleção, o Brasil perde... É, vem o Juninho, o jogador, trocar ideia com os caras dentro do vestiário, individualmente. Já passei por isso, sei como é que é. Você desce do teu... Do teu cargo ali <laughs> ou, ou não? Ou você mantém atuar? A gente não tem essa de. de assim, é claro que tem uma hierarquia tem que ser respeitada, sim, mas a fato. gente. Putz, a gente mistura. Lá todo mundo é uma coisa só, não tem supervisor, treinador. É, a gente sabe lidar com isso. Então, de vez em quando, sim. é Como a gente tem uma, uma comissão técnica bem atuante, então a gente deixa mais para eles. Sim e eu entro mais na parte administrativa quando tem tá. que falar alguma coisa de viagem, logística, premiação, então eu entro mais nessa parte. aí mais a parte técnica, uma vez ou outra que, que eu falo, mas pouco é, é mais a comissão técnica com os auxiliares, os, vamos, o, o Tite. vamos vamos Falar da nossa parte que a gente mais gosta. Vamos, vamos. Vamos, Chico. Vamos, vamos. tem bora. tanta coisa, coisa para perguntar pro quer não. não, eu... eu Pode ficar sim, à vontade. Você fica à vontade, tá, Juninho, para responder. É, e você não precisa até hum. nem me dar nomes, assim, porque... Mas como há uma nossa, definição... <laughs> o bagulho tá ficando não, sério. Não, tranquilo, é tranquilo. Como há uma definição que o Tite vai sair, eu vou te perguntar o que, o que as pessoas estão comentando, assim. Você acha que a seleção brasileira está preparada para ter um estrangeiro no seu comando? Você acha que isso é uma possibilidade? Era assim, é. A seleção tem que ter um excelente treinador. Ponto. Ponto. Não tem nacionalidade. Tá boa. Tem que ter um excelente treinador. Nós temos excelentes treinadores. Temos, na minha visão. Mas enfim, eu acho que a gente não pode estar fechado, principalmente no mundo de hoje com essa globalização é, e assim é, o que a gente está sofrendo agora é que sempre teve estrangeiros vindo para o Brasil claro sempre teve não nessa quantidade mas é a mesma coisa nossa lá eu estava vendo o jogo do engraçado o jogo do Real Madrid e do, e do Chelsea no, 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 no time do Real tinha dois espanhóis e no time do Chelsea acho que um inglês é louco né nós estamos preparados para ter isso aqui? Pois é, né? Nós estamos preparados de ter um Palmeiras, um São Paulo é, com 10 estrangeiros jogando? Oito é o que acontece na isso, Europa, é isso. né? Então assim, estamos preparados para ter técnicos estrangeiros dentro de uma seleção? Então é uma coisa que é, é, ah, você vai falar pô, qual é, seria a sua primeira opção? Pô, a, a minha opinião, estou dando a minha opinião, seria brasileiro. Uhum. A minha primeira opção seria brasileiro. Se eu não encontrasse um perfil dentro daquilo que, que a CBF busca, aí sim. E você acha que o caminho do Tite é Europa depois da seleção? O que eu vi o Tite falar é que ele quer um descanso. Uhum. Né? E é a mesma situação. Então o Tite é muito família. É. E, e assim, seis anos direto de seleção não é fácil. E ele é um cara que ele, ele se exige, exige muito. Parece é um ser assim mesmo. Ele, ele trabalha, mas puta, ele se dedica. É final de semana, é sempre olhando o jogo. é Cara, então assim, é estafante. Então, seis anos seguidos nessa pegada, então o que eu sinto dele é que ele vai querer um ano sabático. Mas você acha que ele tá pronto para, <laughs> daqui a pouco encarar um desafio? Tá. O problema é o idioma. Acredito que o grande isso. problema dele seria o idioma, porque tanto ele como o Filipão, cara, eles são mestres em gerir atletas, né? Eles têm eles, eles são, concebem, da resenha, são da resenha, né? da conversa, né? São da honestidade, da transparência. Precisa dominar o idioma. É mesmo. Então, aí, assim, fato. pra para isso você precisa dominar o idioma. É. Então, então, vai agora como treinador, como capacidade, putz, É... é... E, ó, e em time grande. Hein? Você, você não, trabalhou. Em time grande, Também. não é mediano, não. É Nossa, time de Champions League para ser <laughs> campeão. Trabalhou com vários treinadores, Brasil e Europa. Sim. E, qual a que você tem assim, do seu melhor treinador, assim? Teve vários, é. né? Bons, né? É, Ih, eu eu gosto de, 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 de cara que, go de, que sabe gerir o grupo, que é transparente. O Brian Robson era um cara desse. É, o Radomir Antic que foi o treinador yugoslavo é, que me levou para o Atlético de Madrid. É um cara também humano. É, eu tive outros treinadores que sabiam muito de tática, mas é, na questão humana, relacionamento com atleta, horrorosos. Então, assim, a minha preferência é para aqueles caras que sabem gerir o grupo. Não, eu penso assim também. Né? Não precisa ser tão especialista, tão técnico, mas que tenha esse controle de grupo, que seja honesto, que hoje, principalmente hoje em dia, não dá para é, você é ter o, o, você só em cima de 11, 12, 13 atletas, com essas cinco substituições. O Brasil é um exemplo disso. né é, é, Os jogadores que estão entrando no segundo tempo, estão mantendo o nível até mais, né? é, incrementando a, a, ao jogo. Então, você tem que ter esse controle geral porque hoje como o futebol tá muito tático, né? Então uhum. parece que se o cara souber de tática ou ele Sim. tiver um conhecimento tático, Sim. é tá suficiente e, uhum. e talvez o mais difícil seja é isso. justamente você controlar, né? Um vestiário, enfim. É. E como é. como é que está sendo a tua, a, o teu, a tua opinião em relação? São duas coisas. Você Tem respondido muito sobre calendário. A gente tem falado muito, enfim, desde da nossa época jogar, falar sobre calendário estamos próximo de alcançar algo, algo satisfatório, se se pode dizer Denizho assim. Denise, espero, cara. E, o, e o, o tal da liga nova aí que estão se falando, o que você pensa, sua opinião em relação a isso? A minha opinião. Tá em, é, em, Denizho, em você em calendário precisa arrumar, precisa. Né? precisa arrumar. principalmente essa essa questão de Data jogadores FIFA. jogarem muito, hum. né? não jogarem muito, porque sei lá, vai é, jogarem um, um curto espaço de tempo. Eu acho que tem muitos jogos em no mês. Seis jogos, às vezes mês, você faz né? nove jogos então, no mês. Então é. é muito. Eles falam em o seis ideal, jogos, seis jogos no é. mês. Então, então a partir desse princípio, o ideal seis jogos no mês. Um mês ou outro ter sete jogos é aceitável. Então Porque hoje a, você pune o clube de... que avança, né? Sim. O clube que disputa mais competições, sim. que chega. Ele, Mas aí eu é vou te dizer é importante as pessoas saberem como é feito esse calendário. Que é isso, importante saber isso. Então assim, sim, que tem que ter uma mudança, principalmente em datas fifas. Dá muito trabalho pra gente. Nossa, eu E a gente, e a gente é humano. Não, assim, e, e, aí, e o putz, Tite teve do outro lado. É. O Tite te, perdeu, o Boito, perdeu o jogador. Perdeu E reclamava. E claro. ele reconhece isso. Então, assim, é uma dificuldade. E a gente sempre tenta usar o bom senso. Só que tem momentos que nem esse ano não dá, cara. Pra usar o bom senso. De é, Copa do mundo, pô, a gente precisa isso? também ver o lado da. Montar um time e da seleção brasileira. Os caras, né? Né? Então, é, tem esse problema de calendário. É, o Rogério tentou solucionar, inclusive na posse dele, ele, ele, ele tirou os campeonatos nacionais da, da, das datas FIFA, ele tirou, conseguiu tirar, e aí veio a pandemia. Ah, e aí embolou. Puta, aí embolou, aí, aí atrapalhou embolou. todo o processo. Aí teve o Campeonato Brasileiro que teve que terminar em fevereiro, sim, sim, sim. Aí, não, foi, aí você não teve atleta. como adaptar a essas datas então, FIFA. Esse, esse caminho então, assim, aí... tem esse caminho. É. Agora, assim, como, como que é feito esse calendário? Então, assim, vamos lá. Eu, eu sei porque é uma discussão grande que eu tinha também com o Manuel Flores, que era o nosso diretor de competições. E eu falava com ele, falava: Manuel, cara, puta é uma dor de cabeça, cara, a gente tem que resolver isso. E aí ele falou assim: é, primeiro vem as datas da FIFA né de seleções, depois vem as datas da Comebol, Libertadores e Sul-Americana. Depois vem os compromissos que os clubes assumem em jogar o campeonato brasileiro em jogar a Copa do Brasil, porque eles não querem deixar abrir mão da Libertadores para jogar a Copa do Brasil ou vice-versa. As duas pagam muito bem, tudo bem, e <laughs> né? é um direito não, deles. É e eu não acho que eles estão errados não. É acho que tem que jogar. É. Só que assim, aí você tem todos esses compromissos, você tem os campeonatos regionais, né? Como é que você coloca isso depois já dessas três etapas dos calendários feitos? Você tem que encaixar todos esses, esses compromissos. Dentro desse calendário já de três responsabilidades. Então, cara, não é fácil. Não é fácil. Aí a gente tem a particularidade, é, particularidade dos campeonatos regionais, que tomam três meses do nosso calendário. Você acha que tem que diminuir umas datas ali? Não, já diminuiu, né? De 25 já passou para 16. Né? Então, assim. Ah, é, tem que tirar os estaduais. Cara, assim. Eu acho ainda que isso não foi feito, é a minha opinião, tá? Sim, sim. Não é opinião do CBF, não sim, é? Sim. É a minha opinião. Eu acho que ainda isso não foi feito pelo Campeonato Paulista, pela estrutura que é. Que é um bom produto. Que é um baita de um produto, é, é um potencial. E eu acho que os regionais não foram diminuídos ou enquadrados durante o calendário por conta do Campeonato Paulista. É, porque o Paulista... e se tivesse um Rio São Paulo com menos datas, tipo a Copa Nordeste que está valorizada daqui a pouco. Bom, mas é que aí, bom, você que eu representam... falo pelo um... Ituano. É isso. Eu é. falo pelo é Ituano é isso que eu tava... O Ituano também. tem uma receita importante é. no Campeonato Paulista. Para esses clubes vai ser muito se... difícil sobre... para sobreviver. Para é sobreviver. É se tira esse esse valor financeiro do Ituano no Campeonato Paulista, é só um investidor para manter o clube. Mas hoje, a série, caso, não tá hoje a série B Pozo. não está mais fortalecida. Hoje a Série B não melhor, porque aí o ano no a, a Horizontino, série por exemplo. Tá mais fortalecida, então, então, de né? repente, é mais de divisões. Entrada. Sim, né? sim. Então, assim, cara, a gente tem que pensar tem que pensar num formato tem que partir desse princípio aí dos jogadores jogarem aí seis jogos no, no mês, no máximo né ou sete e no os máximo. clubes menores Eu terem acho... calendário Agora, o ano assim, todo todos têm que ceder Denilson porque sabe por que a gente não chegou ainda num, num consenso porque assim a CBF tem que ceder o, as federações têm que ceder Sim. os clubes têm que ceder então todo mundo tem que ceder para chegar num consenso para ter um calendário um calendário justo um calendário que e as pessoas precisam é, os dirigentes eles precisam perceber que o primeiro critério precisa ser técnico Tá atrapalhando né? atrapalha e eu não digo isso só na CBF não é Comebol também FIFA também né? o primeiro critério tem que ser técnico que é melhorar a qualidade do jogo não é o primeiro os caras não... descansar é, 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 é início é tá o que, né? que é melhor técnico para o produto o que, que é o melhor técnico por exemplo é jogar os jogadores jogarem seis jogos no mês é vai melhorar a qualidade do é jogo isso. vai os atletas vão o, o produto vai ser beneficiado vai depois você tem que pensar no comercial financeiro, depois você tem que pensar no político. Hoje está invertido, né? Está invertido. Começa no político ou no comercial primeiro, né? E depois vai o financeiro, depois vai o técnico. Ah. Então, assim, é, tem que, esse pensamento tem que mudar para ser corrigido essa parte parabéns, do calendário. Parabéns pela sinceridade. Que é importante ouvir é, alguém. É, é, é. vive dentro é o que eu sinto. Dos Sim. dois lados. Tanto dentro é o que eu sinto. Isso é importante. Bom, Jones. Bora. A gente tinha uma pergunta para fazer aqui, ah. tanto o Chico quanto eu, hum. mas por coincidência, essa pergunta veio de outra pessoa. Então, né? É. Aí a, a gente hora. deixou, deixou essa pessoa. Sou Norris também. Veio. Chegou a perguntinha. É, hum. Vai começar um momento que eu acho muito legal aqui do, do podcast de Show com o Chico Garcia. Hum. Jones, é com você. Fala, rapaziada. Um abraço ao Denilson. Parabenizo aí pelo sucesso do programa. Um abraço ao nosso entrevistado do dia, Cadê? Juninho. Tô? nosso coordenador ali na, na CBF. Tem sido prazeroso trabalhar Tô. contigo, irmão. Ô, Jones. A gente Jones. entende aí que nessa Quanto jornada... Quanto o César estrela, então, aí? Do... estrela dá uma pausa no vídeo do... Dá uma pausa aí. Tem que é pôr um fone no Juninho, suas... mano. O Boa, fone no isso, Juninho isso, aqui. Isso, isso. Pra ele poder ouvir o nosso. É. nosso ouve aqui, caro. Do... Ouve do oh, cara. Ó, deixa eu falar. Ouvir. Quando Vocês uh, vão entrevistar aí o Sampaio. Vai é um o Vocês vão entrevistar bom, o Sampaio. Pede pra ele. Vem aqui, ele vem aqui, ele vem aqui. Vê aí. Agora tá, agora tá. Aí, tá tá fala ouvindo? com o Jones aí fala pra soltar não, fala, o. Não, Depois não, eu falo falar. do César. Tá, tá, tá bom, tá bom. Tá. Agora, agora sim, Jones, se tiver tá. o César, pode botar de novo, que agora o Juninho vai. Isso. Vai poder ouvir o César Sampaio. Fala, rapaziada. Um abraço calma, aí, ao calma aí. Wilson, parabenizo aí pelo sucesso do programa. Deixa ele, deixa ele ouvir, deixa ele ouvir. Um abraço eu, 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 ao nosso eu, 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 entrevistado eu, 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 do dia, Juninho. O nosso coordenador ali na CBF. Tem sido prazeroso trabalhar contigo, irmão. E a gente. Entende aí que nessa jornada em busca da sexta estrela e também no futuro do futebol perante. brasileiro, a sua participação ela é indispensável, cara. É, suas é, ideias, o conteúdo que você traz nessa área de gestão, de liderança, né? A experiência que teve longos anos lá no Ituano. Então, dizer para que seja forte aí, irmão. A gente está sempre orando por todos e você é uma... Uma pessoa que a gente está sempre em oração aí para te fortalecer. E valeu, Denilson. Um abração, bom programa a todos. Fiquem com Deus. Sampaio, vou estar tá acompanhando aqui. <laughs> é, figura, vou aqui, vou pegar feliz, esse aqui. Agora deu para trocar de fone. Bem. Cara, o Sampa, ele é cara, uma pessoa espetacular, cara. Um ser humano... Puta, isso, eu, eu tinha pouco contato com, com o Sampaio né uhum. é, a gente jogou alguns jogos aí algumas vezes Vê se juntos, tá na, legal esse fone você na seleção tá, tá, tá te ouvindo? Tô, tá tô me ouvindo tá bom não então então, vou tá... tirar quando eu falar boa. Tá, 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 boa bom, tá bom tá é, bom e aí assim é, é, essa amizade cresceu agora né quando ele, quando ele chegou também na, na nessa gestão né da comissão técnica é, a experiência também que ele traz né principalmente na parte humana cara né isso Belef. com o Tite é, ele que é o nosso porta-voz lá com a, <laughs> com a com a psicóloga né e por ter essa é, vamos dizer assim essa sensibilidade humana Exatamente. o César ele tem muito essa sensibilidade então é um cara César um cara super do bem né? parabéns aí também pelo, pelo trabalho dele e, e vamos é juntos em mesmo. busca dessa sexta é estrela, isso aí. Né? boa Minha agora já tem pô, lá, põe o fone né? de novo aí, aí, aí. porque agora é. vem uma perguntinha Agora. Olá Denilson, tudo bom? O que é isso, professor! Um abraço, bom programa. Dizia da satisfação de antes ter trabalhado contigo no Palmeiras, num grande momento que nós tivemos, e agora a felicidade de poder trabalhar contigo dentro da seleção brasileira e ver da tua seriedade, da tua competência, da tua transparência em fazer as coisas de forma convicta, correta, sendo leal e participando de uma forma grupal que nos deixa, para todos nós aqui trabalhando, bastante orgulhosos, bastante orgulhosos também e fazendo uma pergunta, que ela é minha, mas ela é de todos nós aqui também, aí eu vou tirar onda um pouquinho, é. Juninho, é. por que que nós não marcamos um amistoso contra uma seleção europeia? <laughs> um abraço Ô, Boa. Ô, muito viu? obrigado Tite você achou que a achou ia ser apertado pelos é... pelos entrevistadores é... aqui não a pergunta veio fogo amigo veio lá de dentro é, ai ah, é... cara o Tite é é um espetáculo mesmo de, de ser humano pô é um prazer estar tá, tá trabalhando com ele tá participando dessa né, dessa gestão né da da comissão da seleção brasileira é... Ele que faz também esse ambiente ser, ser leve, né? Que é um é o Comandante Mor, né? A gente eu chamo ele de professor. É, então assim um cara que a gente a gente também é, aprende muito, aprende muito no dia a dia com ele. E é esse cara fantástico aí, é esse cara mais descontraído, né? Que vocês viram. Sim. É esse cara fantástico aí no dia a dia, cara. Professor, sabe por quê, cara, que oh, a gente não. Quero ver se vai responder. <laughs> e eu falei pra ele na coletiva, né? Ah, é, os caras perguntaram, eu falei, professor, não vai falar é, clube, não vai falar a seleção Euro... da Europa. Uh... É, mas ele, ele já sabe a nossa, o nosso empenho em, em conseguir adversários. A Europa depois aí explicando. É importante as pessoas, porque a gente sempre dá essa explicação e às vezes nunca atinge todo mundo, né? É, a Europa meio que se fechou depois de 2018 com a criação da Nations League. Então hoje nas datas FIFA eles jogam os torneios entre eles, né? Que é uma competição que é a Nations League, se eu não me engano acho que dá até uma vaga para as eliminatórias né? da Copa. Não sei se posso posso checar isso depois. É, mas é uma disputa entre eles. E aí, nesses períodos onde a gente tem a possibilidade de jogar os amistosos, eles estão jogando essa competição. Então, não encaixa. Você não tem. Não é por falta de interesse da não. CPF e não nem querer. Nem nosso, nem deles. É. Porque o, a Inglaterra já deu declaração, enfim, outras seleções, a própria Alemanha agora com o Bierhoff. É, pô, vamos jogar, vamos jogar. Porque parece que é, é, é a partir de 24, 23 ou 24. É, já vai ter essa brecha no calendário europeu para conseguir armar os jogos né, contra essa seleção. Quer dizer, é, quando terminar Não esse processo funda. de Copa do Mundo, vai iniciar um outro e aí vai ter é, essa oportunidade de jogar, professor, com. Então, assim, professor, você tem que ficar mais um ciclo <laughs> para Pra gente jogar com, com seleções europeias. Boa, <laughs> viu, Tite? Ei, é, Tite, obrigado, viu, Tite? Por, por ter, enfim, dado a declaração pra gente aqui do podcast. Engrandece demais. Demais. A tua, a tua participação. Obrigado, de verdade. Vamos ver se um dia a gente tem um prazer de você estar sentado aqui e contar um pouco da tua, da tua linda trajetória. É. Tem mais gente? 10. Juninho, para falar põe de você. Põe o fone aí, põe Opa, o fone aí. Oi, cara. Tá... Ei, Gigica! passando aqui para agradecer a oportunidade de poder falar. Ela tá falando para ninguém, para quem, quem a ouvindo para ninguém ouvir. Isso é bem importante e eu vim aqui principalmente para te agradecer por ser meu irmão, meu amigo. Meu confidente, é, o meu colo todas as vezes que eu preciso, por você estar tá sempre presente na minha vida, por você se preocupar e cuidar tão bem dessas irmã aqui, por você ser um exemplo de pessoa, né? é, não por ter somente a ascensão profissional, mas pela pessoa que você se tornou e, e, quer dizer, que você sempre foi e vem se tornando. Esse pai maravilhoso, esse filho que a mamãe e o papai têm tanto orgulho. Você é só o nosso orgulho, viu? Que Deus continue te abençoando, te protegendo. Sempre nas minhas orações, o... Eu falo assim: é, Deus, protege o meu irmão é, de todos os males, né? E, e abençoa todos os dias. É, e, e dê sabedoria para que ele continue sendo tão especial. E aí, assim, falo para Deus: Olha, protege a luz. Que ele emana, e é isso. É sobre isso. Você só emana luz, e, e eu sou muito orgulhosa, viu? De você. Te amo além de tudo isso. Beijo, te amo. Oi, Patrícia. <laughs> Certeza pra você? <laughs> Papito, estou aqui na nossa casa, é. onde a gente sente a sua falta todos os dias da semana. Contamos os dias para chegar ao final de semana, por vários motivos, mas também porque você vai estar em casa. <laughs> e a gente sabe, com essa sua ausência no dia de semana aqui, que você está se dedicando, você está crescendo, você está lutando. É, você está ensinando, você está aprendendo sobre um dos, uma das suas maiores paixões nessa vida, que é o futebol. E eu morro de orgulho de você por isso, pai. É, eu quero, quero que você saiba que eu sempre vou te apanhar em tudo, em tudo que você precisar e em tudo que você que eu vi que te faça bem, né? É, eu te amo muito e eu tenho eu morro de orgulho de você. Eu sou uma filha bem coruja. Ainda bem que a gente divide isso né pai porque você também é meu puxa saco e eu adoro <risos> <risos> enfim estou super feliz de você estar num podcast aí porque eu adoro esse estilo de conversa então parabéns para os produtores enfim quem participa acho mega legal e um beijo para todo mundo e um beijo para você meu pai lindo te amo e tô te esperando em casa né ah, segura né né a é. Bruna com dois N's. Bruna com dois N's, essa é a Bruna com dois N's. É... Bom, primeiro a Gigi, né, minha irmã. O Denise também conhece, conviveu bastante. É... A gente é, tem, tem a, o sentimento de irmão, né? É, mas é, eu, eu, assim, refletindo, né? eu na, na infância, na, na adolescência, fui um irmão muito ciumento né, com a, com a minha irmã. E aí, não deixava ela chegar perto dos meus amigos, enfim, é, com, com ciúmes. É, não deixava, não deixava participar do nosso ambiente, uma coisa puta retrógrada, é, machista, né? Então, é, sinto não ter introduzido mais ela no, no nosso ambiente. Mas, enfim, é, figuraça. E a, a minha Bruna com dois N's, né? figura, hein? Essa é fera. Tava cursando medicina, né? Ela é maravilhosa e ela e ela falou, né? Pô, a gente sente sua falta e é isso que me pega um pouco, né? De a gente estar tá no Rio a semana inteira e, e não estar tá participando é, dessa fase de todas as fases são maravilhosas, né? Mas eu sinto falta, sinto falta de estar tá com eles durante a semana, com a minha esposa, né? A gente a gente vive num ambiente puta de paz, né? Aquele é, aquele ambiente familiar que a gente estava falando. E, e ter um ambiente de paz, cara, familiar, é, não tem preço. Não tem. Né? Então eu vivo isso com, com os meus filhos, vivo isso com a minha esposa. Então são, são maravilhosos. Que legal. Tem mais? Tem, né? Se você quiser é. ficar sem fone, acho que já dá pra você ouvir sem fone também. Deixa eu ver, então. Fique à vontade. Oi, filho. Tudo bem? Me pediram aqui para falar alguma coisa sobre você, né? <laughs> mas eu gostaria mais de falar do Juninho, meu filho. Né? Do, da pessoa que você é, da educação que você tem, do caráter que você tem, da honestidade, do carinho que você tem com o teu pai, com a tua mãe, com o teu irmão, com a tua família. Filhos maravilhosos que você deu pra gente, os netos, é, essa carreira maravilhosa que você fez no futebol, tudo isso é que eu gostaria de te agradecer pelo que você representou pra gente, pelo que você fez por nós, continua fazendo esse carinho, essa atenção. E sobre o futebol. A gente teve tantas emoções, né filho? Teve bastante. Campeão mundial de, de seleções, campeão mundial de clubes pelo São Paulo, aquele jogo do Vasco lá no Palmeiras. É a Palmeiras. Quer dizer, e fora isso, é a Palmeiras. um monte de alegrias que você deu pra gente, a sua ida para Inglaterra, que foi sensacional. Então tudo isso, filho, profissionalmente, você realizou e realizou com caráter. Com dignidade com uma imagem bonita e isso dá muito orgulho para nós para mim para tua mãe para tua irmã era isso é, é isso que, que a gente queria passar para você viu filho que você já sabe né mas publicamente a gente torna isso realidade tá bom um beijão para você viu filho Essa pessoa incrível que é meu filho, é, tem muitas é. lembranças dele na carreira dele toda. É, mas o que eu queria agradecer a Deus é por ter me dado esse filho maravilhoso que conseguiu as conquistas dele, que ele é uma pessoa maravilhosa por dentro e por fora, um ser humano incrível. E é o que eu tenho que dizer dele, e que a carreira dele foi vibrante, porque é, quando ele tinha seis anos ele foi federado e a gente acompanhou ele no interior todo e essa trajetória toda até a Copa do Mundo. Isso foi muito gratificante para mim como mãe. Então eu agradeço muito por ter essa pessoa maravilhosa do meu lado. Dona Lúcia. Ei, Dona Lúcia. É, eu tô... Puta, antes, eu, antes eu tava... Era mais erretido, né? Chorava pra caramba. Tá se segurando aí, pô? É, não, não, é... É, é receber esse carinho, né? De, dessas pessoas também que foram tão importantes, né? Meu, meu pai e a minha mãe, que nem a gente falou nesse, nesse início, né? É, de carreira, onde eles também... É, foram essenciais, né? E aí depois a construção de uma família, a esposa, os filhos, que, que deram essa continuidade. Então, porra, meu pai, seu Osvaldo, cara, puta que... Só tenho gratidão por ele, pela minha mãe. É... E agradecer a Deus por, por, por a gente ter esse convívio, né? Ainda, né? Esse convívio familiar, esse convívio, esse convívio forte, né? Eles estão bem, graças a Deus, de saúde. Coisa ah, boa, né? É, e que a gente possa ter muitos e muitos anos aí de, de alegrias. Né, meus veinhos? Que legal, cara. <laughs> oh, que momento especial. O Denils não vai falar agora o nos Deniz... próximos minutos porque ele sempre se não, emociona porque, é, Não, é por acaso, porque ele participou, né? né cara? Ah, ele, não, e ele conhece, ele, né, conhece os seus pais. meu pai, pô. minha mãe, é, a minha irmã. E família é, é tão importante, é, cara. A base é tão importante. É muito, é muito é. importante essa base aí enfim. Parabéns, Juninho. Parabéns Boa, pela legal, família aí. Legal. Porque a gente pode ver aí, né, todo mundo sim. falando com carinho de você. Sim. Deve ser gratificante você ter uma carreira <laughs> exitosa como você teve. Sim. E ter tido o apoio deles desde sempre. E, e, e eles vibraram junto com você, né? Eles estavam lá atrás, né? Sim, levando sim. você e tudo. Sim, e, sofremos, e pode ter certeza que nas conquistas eles, eles vibram junto, eles sim. comemoram junto com, com você. Eles são nota mil, nota mil. Pô, só tem que agradecer. A essa foi minha família. Eu vou fazer. Eu, eu não sei se tem mais vídeos, mas eu vou fazer uma confidência. Eu, eu acho que acabou, eu acho que acabou. É, eu vou fazer uma confidência. É. É... A Bruna é, é a figura. Já é. tô ligado já. Já tá ligado? Já ligado. É. Ela é uma figura. Ela já meio tô que... ligado. Ela meio que entregou eu tenho um vídeo aqui. Ah, é? É. Eu tô ligado. Não é que entregou, mas sem maldade. Ela Sim. falou. Pai! <laughs> Valeu, eu... Bruna! Valeu, Bruna! Bruna vai... é, participar... com dois N's Você vai participar do podcast do Denilson com o Chico? Como é que você falei, sabe? eu vou. <laughs> é... Por que filha? <laughs> não, não, ah, pai! É... <laughs> e aí, nisso, a gente conversou, porque assim é um, é um pouco de preocupação de expor, né? Sim, sim. Claro, a, a família, super compreensível, né? claro. Então, é um claro. pouco da minha preocupação disso. E aí, a, aí a minha esposa, a Ju, não fez nem a Bia nem o Lucas, Sim. né? Eram, eram para eles fazerem os vídeos e Sim. aí a gente teve essa conversa, falou, pô, vamos segurar, vai, vou, vou lá, pô, tem história para caramba pra a gente conversar, é, mas depois desses vídeos eu, pô, me arrependi de não de não ter uma mensagem deles porque é, são as pessoas mais importantes para mim nesse mundo, né? Então a minha primeira trajetória, meu pai minha mãe e a, e a minha irmã que viveram comigo toda essa, essa infância e depois a criação dessa minha outra família né, da minha esposa com esses três maravilhosos filhos que eu tenho então Oi, pô, mas a Bruna representou sim com certeza, é, com certeza. todos eles cara foi, Ju, a gente cara, daqui a é pouco muito... a gente vai colocar né Chico a gente tem umas perguntas tem, tem, muito, muito tem, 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 só pra, tem, pra gente fechar e ter umas perguntinhas para você eu sempre e... falo aqui o Chico já tá é meu parceiro e acreditou nessa vamos junto <laughs> nessa ideia do podcast e tal a correria do dia a dia a gente às vezes esquece é. De falar um eu te amo, de agradecer. Sim. E esse é só um pequeno uma pequena homenagem, cara, para você. É. Que é. você é um cara que eu tenho um carinho, um respeito. Você é meu irmão, cara. Você me ajudou num momento esclareceu um momento importante da minha, da minha trajetória como pai, como irmão, como filho, tomadas de decisões por um caminho que você já tinha passado, então eu falei, poxa, preciso conversar com ele sobre isso, porque eu não sabia o que fazer. Porque muitas vezes o coração fala mais alto, né? Você quer fazer é. por todo mundo. E, Sim. E às vezes você esquece do. De ouvir isso, cara. De ouvir a tua filha falando de você com tanto carinho, com tanto amor. Teus pais, seu Osvaldo, é. Gi, dona Lúcia. Meu, meu carinho por vocês, minha gratidão. Obrigado por vocês participarem. E eu entendo, Ju, essa preocupação, porque eu também hoje tenho com a minha família. Sim. Essa questão de expor, mas... É, só uma pequena homenagem pra você, é. cara. Eu queria Mas, só pô, fazer isso por você, é isso porque por você fez tanto por mim, <laughs> uhum. sem mesmo saber. Imagina. Então, obrigado. Um beijo pra Ju também, pro Lucas, pra Bia. E é isso. Eu só quis homenagear o filho de vocês. E o pai de vocês e o seu marido. Viu? Só isso. Fica tranquila, Ju, que não a gente ia contar nada mais. Não, não, <laughs> Nenhuma coisa. Não era outra pegadinha, história. não, meu. É só uma pequena homenagem pra um grande cara, um grande profissional que ele foi e um grande gestor que ele vem sendo então que você ah. tem uma, um caminho ainda mais que brilhante do que você já tem já vem tendo já vem construindo e a gente tem algumas ah. perguntas né Chico a gente normalmente recebe várias Vamos perguntas lá, pô, né o fique chat. à vontade a gente só Obviamente, fazer uma, uma, uma... Mas obrigado o não parou aqui Que é isso é, é, é fazer um assim Chico assim, a gente a gente tem essa carreira né de essa correria mas é, durante a carreira a gente faz irmãos né é isso né e o, ah. e o Denício é um deles né é, que eu construí aí durante toda essa, essa trajetória. E é esse irmão que a gente leva, né? Que, é a, que, é a, que a gente tem a, a, o privilégio de escolher. É isso. Né? É, os outros irmãos a gente, a gente recebe, né? E, e tem os irmãos que a gente tem o privilégio de escolher na vida, então o, o Denilson é um desses meus irmãos aí pela vida. É, eu te amo, meu parceiro do céu hoje. Tá? Vamos juntar, mano. Ah, Bora. Bom estar, Vamos lá. Bota a pergunta aí, Johnny, pro, pro Juninho pra gente encerrar. Porque agradecendo já o pessoal do chat aí que participou, é, muita gente. Vai uma pergunta pro Juninho se ele lembra daquela final Flamengo e Vasco, gol do é famosa Não, essa não, daí. não lembra não, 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 lembra não. Paulo Sérgio, obrigado, Paulo. Nome de tetracampeão também. Obrigado, hein, Paulo. Obrigado, hein, velho, por essa lembrança aí maravilhosa. Vai, segue, segue. É, mais é, pergunta, é, mais é. pergunta. É. Ai, meu Deus do céu, pode rodar mais aí. O Juninho Paulista fala sobre o VAR, bairro Santa Teresa, Parnamirim, Rio Grande do Norte. É o Rafael, é o é é sobrenome legal. Boa. Rafael, valeu, Rafael. É, e aí, Juninho, ele pediu para você falar sobre o VAR. Você gosta do VAR? Você acha que o VAR tá legal? Você acha Rafael, que... cara, eu gosto, sim, gosto. É claro que tem que ter, assim, adaptações, né? Sim. É, mas é a justiça, né, cara? É, é, é aquilo que é. é o saldo né? é você é, não ter mais jogos é, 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 assim, que gols exato, ilegais. Porque né? assim, a gente sabe que. E é humano errar, não é por intenção, não. Às vezes é humano, você não viu, é muito rápido. Principalmente hoje, o jogo tá muito rápido. É. E aí você não vê, é coisa, às vezes, de milímetro, de, de uma, Muitas câmeras, o hábito não pega, exato, o, olho o humano não, não consegue. Não pega, alcançar. Então, assim, pô, de, de, de você faz uma temporada excelente e perde por causa de um erro, né? Um outro erro. Então, o VAR veio para corrigir isso. Agora, cara, tem, tem falhas ainda? Tem? Claro que sim. Né? Então, o que precisa ser, é, vamos dizer, lapidadas. Né? Mas a, eu acho que é, o VAR ele é, é muito importante hoje no, no futebol. Eu, eu concordo com você e tem um detalhe que a gente precisa melhorar muito aqui. Eu acho que vai demorar, Juninho. Uh -huh. É a, o, o, o respeito do jogador sim. com o árbitro. Numa sim. tomada de decisão no campo. que o cara toma mais tempo. Que a gente fala muito na imprensa, poxa, o Vardeymara, tá o O cara fica mais tempo falando, mano, calma, mano. Exato. Oh, oh, calma ei, aí, ô. Oh, do... É oh, do que. Exato. Na Europa não tem isso. É. Apitou, o cara vai Cultural. lá ver e acabou. Então acho que essa cultura é. nossa não também. É, não é só no nosso, né? Do, é do futebol sul-americano. É, eu Sim. acho que prejudica. Prejudica. E, Entendeu? E, e, e assim, a minha opinião, novamente, Sim. porque às vezes a gente fala, ah, CBF. Não, é a minha opinião. Tem que ter punição isso, perfeito. Cafu, uh, Já foram aqui várias coisas coisa que eu corrigi na minha vida porque eu fui punido. É isso. Sim. Então, se os jogadores não são punidos por uma atitudes. e os árbitros, às vezes, por, por se acomodarem com o var, né, e, e também não apitar porque é a, a decisão é, é dele, um pouquinho da autoridade ali. Você né? tem ainda. Então, assim, é, é esse, esse, ah, vou, vou, vou apitar, mas o var me corrige. Não. Sim. Então, assim. Para todos esses, tanto pro árbitro, tem que, tem que ter punição. É tem isso. que ter punição. Acompanhou o, o árbitro na é cabine amarela. É uma duas vezes que o jogador é chega isso. perto do árbitro e toma um amarelo, no próximo jogo é suspenso. Cara, vai, vai corrigindo isso. É, é né? isso. E aí precisa da, é, da compreensão de todos, né comissão técnica, todos. Tem Porque mais os pergunta? treinadores no banco também tem é uns isso. que exageram. É, é tem, tem pergunta Olha lá? Gabriel Marques, Vasco. Vasco e Palmeiras pela final da Mercosul boa, 2000, essa... Jogo da sua vida. Veio uma essa boa, hein? Compensou, é. compensou. <laughs> compensou Gabriel, veio uma boa, é. Gabriel Marques. Valeu, Gabriel. Boa, Gabriel. Cara, esse foi um dos jogos, acho que um dos jogos mais emocionantes da minha carreira. Esse é, jogo é inacreditável. É, porque assim, tem conquistas é, que nem a Copa do Mundo. O Middlesbrough tem um título de Copa é, que é o único da história, né? E eu fiz parte. É, mas tem títulos que é gostoso quando você se sente importante naquela conquista, né? E, e esse jogo do Vasco, assim, eu tive uma performance bacana, né? Participei, fiz um dos gols, é, sofri os, os, os dois pênaltis, né? Do, do Vasco. É, então, assim, é... É, é um sentimento, puta, é, foi uma explosão. Você é né? é, Quando a gente conquistou e teve essa virada fantástica. Então, é, foi o, olha, se não o jogo mais emocionante da, Top. Emocionante da minha carreira. Top. Tem um amigo meu, o Gonçalo, que ele lembrou, a gente tá, eu, tá, eu falei que você vinha aqui uhum. e ele, ele acompanha futebol há muito tempo, ele falou assim: "Pô, pergunta para ele, não sei se você vai lembrar". É. Um time do Leão em que ele queria jogar sem centroavante contra o Figueirense, ele escalou o Juninho, o Pedrinho e o Marcinho, aquele Marcinho. É São Caetano. É, é. são gigantes. Deitados, três porquinhos, os três deitados. Você ah, lembra desse jogo? Você lembra desse jogo? Foi 4 a 1. Lembro. Foi... Lembro. lembro desse, lembra, a gente fez um jogo contra o Paraná também importante. Eu lembro desse jogo, sim. O Marcinho é o que está no, é no. O Red Bull. Tá é no Bragantino. E isso. é um dos nossos observadores. Ele. Olha ele ah, boa, Marcinho. O Ricardo Marcinho. Um abraço aqui, Marcinho. É, é. Tem um. tem um mini crack. É um mini crack. O é um mini crack. <laughs> Marcinho, grande abraço, Marcinho. Ó. É. Bom trabalho. Parabéns pelo trabalho aí no Bragantino também. Para a gente fechar aí, ó, é, Hector. É eu, eu, eu também tô, tô complicado. Aqui ele me mandou um cascalho, inclusive. Ah, é o Hector e Denilson chorando desse jeito. Quando hum. o papai do céu te chamar, se Deus quiser, tá daqui muitos, muitos anos. anos, você não, não. É, a mensagem, a mensagem foi longa, não, não coube toda na tela. É, mas com... o Hector, obrigado, viu? Obrigado pelo pelo super chat aqui pela. É, contribuição. Não, mas é, Hector é que eu, eu... Eu choro, eu não, não tenho vergonha de chorar, não né, cara? Gênero. Eu, eu quando, ainda mais quando o assunto é família, quando o assunto é pai, quando é mãe, filho e gênero. tudo mais. Não Nossa, não eu gênero. realmente me emociono de, demais. Não sei se você falou no tom de zoeira ou não, mas <laughs> é, eu, eu tô acostumado a, enfim, a mostrar o meu, o meu sentimento. E que, não é, e que não é feio, tá, gente? Mostrar sentimento. Ele, né? ele falou que né? quando você. De quando Deus te é, chamar, só... você vai virar uma poça d'água. Foi isso que ele falou. De é, tanto que você é. chora. Não, sim, mas eu, eu <laughs> sento, o Juninho me conhece há muitos anos, eu sempre fui, eu fui assim. É, mas a responsabilidade também ela é muito, muito grande desde os 16 anos, então vou continuar nessa a minha batida, né, Chuck Nars? Não Pô, mude. Não tem como né? não não mudem. mudar. Houve um momento que eu pensei em mudar, mas. Não dá. Mas eu não falei, não, acho que é depois do, do, do diagnóstico Sim. de minha mãe de câncer e tal. Enfim, hoje Sim. graças a Deus eu tenho minha mãe em vida. Uhum. É, eu ouvi de um médico uma, umas coisas e aquilo me fez entender que eu sou desse jeito e eu vou continuar sendo desse jeito. Mas obrigado pela, é. pela participação. Pessoal, obrigado, viu? Obrigado a todo mundo que participou no chat. É, compartilha essa live, essa entrevista demais. no eu o adorei, canal eu... do Denilson, podcast para os amigos. Inscreva-se no canal, que é importante. Segunda-feira a gente volta, viu? É Segunda-feira tem mais. Valeu, né, Dena? Valeu, não? Eu agradeço Pô, demais. Né? Mais uma vez, mais um podcast Denilson Show com Chico Garcia, um episódio especial, muito especial. Tô recebendo aqui um amigo, às vezes eu fico até sem graça, fazer algumas perguntas. Eu falo, pô, a gente é tão amigo que eu falo, não, mas tem algumas. Ele foi bem, vai tem algumas que eu preciso perguntar é, e tal. Obrigado. Importante, importante. Obrigado, Juninho. Sucesso. Foi, foi especial, Juninho. Segunda-feira, segunda-feira, segunda obviamente, a gente volta com o nosso podcast das 8 às 10 da noite. O nosso convidado. Chico Garcia, você já é. sabe quem é? Já sei quem é, será? É, é. agora eu posso falar com eu sou do time de é. vocês. É. <laughs> agora você faz parte do, do, do nosso time Por também. Favor, é. É? É, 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 o, é o narrador? É o narrador. Pô, Nivaldo Prieto. Ele é que, que voz, hein? Uma das vozes é. mais lindas do, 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 do jornalismo esportivo brasileiro. Vai ser uma honra ter ele aqui. Gente finíssima. A gente, gente finíssima, a gente tem uma história em comum e a gente vai dividir com vocês. Na segunda-feira aqui no podcast Denilson Show com Chico Garcia. Obrigado. Se <laughs> vocês ficarem aí com a gente acompanhando. Obrigado aí de verdade. Dois até, pentas. Até segunda-feira. Juninho, Valeu. obrigado, Valeu. irmão. Obrigado, gente. Show. Aqui dá mais green, vem pra YOL.